Meu Deus do céu, mas eu vou até abrir a live mais cedo pra. Com isso. Pô. Obrigado pela raid, Remela. Ih, gente, como é que vocês estão? Boa noite! Boa noite a todos! Oi, casa! Oi, Vitinho! Oi, Apolo! Oi, Daeri! Sai um pouco desse grupo. Como é que tu me fala uma coisa dessas agora? Depois do que vocês fizeram. Eu não. Não, assim, ó. Não, eu ia, enfim, a hipocrisia, mas não é nem hipocrisia, já é outro nível, já. Que horror, hein? Isso até me lembra. Isso me lembra que eu tenho que fazer uma coisa, que é entrar no transporte público. Que agora eu tô lembrando de fazer isso nas lives. Agora eu lembro. Eu acho. Ultimamente eu tenho lembrado. Nem lembro o que eu ia fazer. Ah, é o ISO da câmera tá errado. O ISO da câmera tá errado. Ele tá em 1600, ele deveria estar em 800. E agora tá escuro. Ok. Eu esqueci de mandar aviso no server. Eu ia mandar o aviso no server e daí a gente tomou uma raid e daí eu comecei a live mais cedo. Muito obrigado por avisarem no server, gente. Achei que ela ia começar com o chat novo. Não, ainda não, eu não fiz o. Acho que se eu fizer, eu faço no fim de semana. Porque daí eu vou ter que. Esse grupo ainda vai me fazer ter um troço. Eu te entendo, casa. Eu te entendo. Assim, ó. É foda, sabe? É foda. Stão me deve um beijo no Bart. Tá bom, eu dou um beijo no Bart. Assim que ele terminar de comer, ele vai vir aqui, ele vai pedir colo, e daí eu dou um beijo nele. O que eu tava falando? Acho que eu vou no fim de semana, eu vou fazer os layouts. Oi, melancia. É, aqui temos vários belos homens no chat. Pode escolher. Mandarei, mandarei. Não vou só mandar, eu vou literalmente dar um beijo nele assim que ele aparecer aqui. Tá. Layout. Eu tenho que fazer a janelinha no Photoshop, tudo do fundo e tal, porque, tipo. Isso aqui é tudo uma imagem que eu fiz no Photoshop. Ó, isso aqui, ó, pera aí, tá vendo? Assim, ó, pá, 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 aqui, ó. Tem o resto da câmera que tá pra fora do fundo. A casa tá aí, o Vitinho tá aí também. Ah, oi, Maggie! Obrigado por seguir, Maggie. Ah, meu Deus, tá, ok. Tu quer alguma voz específica, casa? Risada do Alvin e os Esquilos. Ok, tá. Vamos pro Alvin e os Esquilos. Fica interessante sem a borda? Sem, tipo, sem tudo, tu diz? Ok, peraí. Alvin e os Esquilos está ativado. Eu só tenho que trocar. Eu
eu só tenho que trocar. Meu Deus, eu fui abrir o timer e daí eu abri o grupo. Assim, ó. Tempo. Oi, gostosa. Ok. Mais simples quando era live no YouTube. Ah, sim. Mas aí dá. Mas tem modo noturno na Twitch também. Ou dá pra fazer tipo um layout mais. Eu posso fazer um layout mais escuro também, que daí fica mais confortável de assistir, talvez. Ah, meu Deus, o Lucas tá com uma arma na mão agora. Ele acabou de me avisar que ele tem uma arma. É, exatamente. O Lucas acabou de postar no chat que ele está armado. E que ele não tem medo de usar a arma dele. Socorro. Não é a mesma coisa. Tá. O delay pra ti no YouTube era menor. Porque as pessoas tudo falam que no, é o contrário, que na Twitch o delay é menor pra elas. Eu sentia que o YouTube tinha mais delay também. Um projeto social, minha casa, minha vida. Ah. Sim, Matheus, você chegou bem na hora do chá. Não fiz uma panela de chá hoje. No celular, a maioria. Ah, sim, no celular é. No celular é sempre maior o delay, pra mim também. Às vezes eu tô com a mesma live aberta no computador e no celular, e daí, tipo, o celular sempre tá bem mais atrasado. Tá, gente. Assim, a gente tem uma missão hoje. Que é estourar o Miraki. Tudo bem, Renan? Tudo bem. Tudo ótimo aqui comigo. Tudo bem com você? Amigo. E nenhum dos dois, mas não posso esperar porque tem. É, Sangrete, tu não pode falar. Tu não pode, assim, ó. Você não está no seu lugar de fala. Pessoas com fibra não podem opinar aqui. 6 bilhões de raiva, oh não! Não tenha derrames, amigo! O que aconteceu? O que aconteceu? Miraki vai vir miragem, gente. Pessoas com amigo internet, pessoas com amigo internet definitivamente podem. As pessoas com um amigo internet são as que mais podem falar. Ah, tá jogando Mega Man de novo. Ah, tá. É, ok, agora tudo faz sentido. Bodybuilders são proibidos também. Piada boa. Tá, eu tenho que ligar o Wide também, porque o Gimme chegou. O Gimme está aqui entre nós. E pediu o Wide. E agora estamos wide. Wide a Tumalaca! A Tumalaca! Ok. Podemos chamar o Miraki de Monarque. Meu Deus do céu. Bom dia, Guine. Bom dia. Vamos abrir o Skyrim. Vamos trocar pra cá. Ah, eu preciso ligar o wide aqui também. Esqueci de desligar a live. O clássico. Clássico, clássico. Batata doce e frango tá cozendo. Cara, esse poop é muito bom, velho. Esse poop é muito bom. Eu não sei como eu não ri dessa merda na live.
Aquele lá foi muito difícil. Cadê? Steam Apps Commons Skyrim. Esse mesmo. Ah, o jogo tá errado. Pera. Oi? Vai aparecer? Tá o jogo certo? Skyrim? Ei, ok. Vai. Abre-te, Sésamo. Por favor. Ah, agora vai. Ah, não está respondendo. Ok. Tá bom. Vamos fechar ele, então. E vamos tentar de novo. Não falei com você, com a vossa senhoria, mulher do Google. Muito obrigado pelo seu serviço. Boas e más notícias pra live de React. Começa pelas más notícias, que daí a gente termina feliz. Não é assim que faz normalmente? Sim. Vamos usar o tchau pro Forage. Tchau, Forage. Hoje você começou cedo, né? Eu comecei cedo porque a gente recebeu uma raid. Antes de eu abrir a live, aí eu tive que abrir pra receber as pessoas. Sorte que eu tava aqui. Ok, vamos continuar. O jogo tá com som? Eu acho que o jogo tá sem som. Onde está o meu mouse? Ah, não. Ah, eu acho que eu posso ter travado o jogo. É, eu definitivamente travei o jogo. Ok. Skyrim não está respondendo. Eita, pô. Uma estrela cadente? Um meteoro? Caralho. Tô cagado agora. Eu não consigo fechar o jogo. Ajuda. Mandem ajuda. Oi? Carregou? Ou fechou o jogo? Minha tela tá preta. A má notícia que você vai amar ou odiar é a última corrente de vídeos que eu mandei. É que todos são no mesmo tema. Que nem aquela vez da piada do Doki Doki, só que em 20.000% maior. Meu Deus do céu. O que que tá acontecendo? Ah, não! Carregou o jogo! Olha só! E ele, acho que quase com certeza tá sem som. Por favor, minimiza. Por favor, minimize. Minimize o jogo. Por favor, eu preciso botar som nele. Eu não consigo botar som nele se você não minimizar o jogo. Muito obrigado. Ok, temos. Eu acho. Temos. Ok. Estamos bem. O Titã ainda tá protegendo a vila. Ótimo. Acho que amanhã saio pra fazer essa cebolinha do Guinha. Ô, Vitinho, que ótimo. Coisa boa. Só não esquece que amanhã eu vou levar o Bart na veterinária, né? Meio-dia eu não vou estar em casa. Só avisando. Não sei se tu já ia trazer amanhã ou se tu ia só fazer ela. Mas acho melhor avisar. Do jeito que o Rod Howard queria. Meu irmão, foi um dos três, meu histórico, só vídeo super parecido, boa. Eu agradeço o seu sacrifício, Lucas. Só fazer. Ah, tá, beleza. Falta só um livro pra entrar? Sim, a gente tá no último livro já. A gente tem um level up. É importante lembrar disso. Eu não lembro qual é. Eu acho que é esse aqui. Are you sure this is a good idea? Não, Findle, eu não sei se é uma boa ideia. Mas não tem muita escolha, né? Não é esse aqui. Ok, eu li o livro errado.
Bom, eu disse que eu finalmente fiquei sem mais vídeos pra mandar pra lá já, cortando spam de canal. Vai finalmente parar. Mas é bom, porque daí a gente tem material pra mais lives. Nunca mais quero ver a frase. Bolinha de gorfe? Gorfe? Ok, isso é um spoiler do que são os. Esse? O que são os vídeos? Filme live action de Attack on Titan. Muito obrigado por me avisar, eu vou passar longe. É aqui? Acho que é. Era esse, ok. Ok, entramos no livro certo. Agora eu tenho que tirar o Atumalaca. Adeus, Atumalaca. Ou Isma. O que vocês preferirem. Ah, Eu esqueci outra coisa. Pera aí. Porque eu sei que vocês vão pedir. E vocês têm toda a razão. Que é ativar isso aqui. Pronto. Agora está ligado. Está ligado. Ah, o jogo crashou? Não, ok. Tamo bem. Ah, isso aqui já. Ok. Vamos ativar um pedestal. Isso é... Delving Pincers, isso parece... Ah, não, acho que é Gnashing Blades. É, porque é uma bocona. Gnashing Blades, ok. Ai, porra! Ai, porra, de onde tu veio? Sai daqui, inferno! Sai daqui, porra! Tchau! Lá vai ele! Ok. Ótimo. Bom, com isso, fora do caminho. Pode? Não pode. Queria ter pontos pra alguma coisa, gastei tudo na live passada, tá vendo? Tá vendo o que vocês ganham usando os pontos de vocês do jeito que é pra usar? Tá vendo só? Vocês ficam sem pontos. E agora não tem mais Pokémon pra vocês farmar pontos. Ah, não, apareceu outro. Eu vi, eu te vi ali. Eu posso derrubar ele também? Ah, bosta, tem dois agora. Sai, vai embora. Tchau! Porra. Ah! Ótimo! Diz aí o que você quer, hoje eu tô grandão. Prying Orbs. Quero um olho. É um olho. No olho a gente bota... Ah, porra! Ok. Bom... Ainda bem que eu sou... Aí, ó. Vantagem de ser inscrito, né, da Aéreo. Você ganha um ponto, duas vezes os pontos. Mas tudo bem, porque o Lucas, ele assim, ó. Ele avisou que ele tinha arma. É a arma de... Do Keshov lá. Arma, é Keshov? Eu nunca lembro. Chekhov. Assim, ó, arma de Chekhov. Tu mostra a arma na parede. E daí tu usa ela no terceiro ato. E o terceiro ato, no caso, veio cedo, porque é agora. No caso, o Lucas mostra a arma, ele imediatamente atira em mim. E agora eu vou ter que desenhar alguma coisa na cara. Lucas, o que tu quer que eu desenhe na cara? Acabei de perceber que eu esqueci de colocar a palavra substituir. Eu assumi que era isso, Daeri. Não se preocupe. Eu entendi. Que chove. Vamos ver. Eu já vou pegando a caneta enquanto isso. Ai. Tá. Vamos trocar pra. Ah, eu ainda estou wide nessa câmera aqui. Desenho Renatão de 4, lanche completo, ok. Vou desenhar o lanche completo, Renatão de 4.
Onde tu quer que eu desenhe? Na testa? Na bochecha? No nariz? O nariz fica meio difícil, porque é uma área meio pequena. Eu precisava de alguma coisa ficar. Uma luz que ficasse em volta. Eu preciso das minhas tubo LED aqui. Pintar o dente. Pode escolher onde é? É, normalmente. Eu normalmente pergunto. Só as primeiras que eu desenhava na testa sempre. Tá rolando? Eu tenho que desenhar o Renatão de 4 na cara, casa. Eu achei que isso tava óbvio. Na bochecha. Ok, eu vou desenhar na bochecha que aparece pra vocês, então, né? Eu não quero falar contigo. Eu não quero falar contigo, celular. Ok. Estou fazendo o Renatão de 4. Assim. Ah. Eu não. Ok. Aqui, ó. O lanche completo. Venham comer o Renatão de 4, gente. Ah, meu Deus, o que que tá acontecendo? Ah, ele tá apertando as teclas. Ah, não! Não! Ok. Podemos voltar agora com a nossa programação. É só um hambúrguer? É um hambúrguer. Um hamburgão. O Renatão de 4. Ainda não vou esquecer. Esse momento foi ótimo. Isso foi muito bom. As pessoas aleatórias entrando na sala. Tá, vamos voltar pra cá. Ok. Show. Vamos esperar uma horinha pra recuperar minha vida. Ali eu botei o livro. Ótimo. Vamos botar o livro aqui. Boneless limbs. Tentáculos. Tentáculos não tem ossos. Eu acho... tão bom quanto o X pra caralho. O X pra caralho é muito bom também. Kelvin Pincers. Ok, era isso aí. Show. Ficou uma beleza. Que bom que você gostou, Lucas. Perdi. Ah, que bom que tu achou imediatamente depois de nos avisar, Game. Que bom que tu encontrou teu celular. Ok. Onde está? Eu não gosto do... Tem a porra da notificação da Epic Games aqui. Eu gostaria que ela não estivesse ali. Tchau. Por que que tá tudo estourado aqui? O que que tá acontecendo? O que que tá acontecendo? Por que que tá tudo estourado? Socorro. Vai ficar estourado pra sempre? Gente, o que tá acontecendo? Sério. Settings? Display. Brightness tá normal. O que tá acontecendo? Tava embaixo da minha TV. Pera, tá na bunda? Tava na bunda ou tava embaixo da TV? Tava embaixo da tua bunda. É, sim, era só... É só mencionar que daí ela aparece. Bugou o mod grave. Eu não sei. Pô, no mercado já volto. Tá bom, Vitinho. Bom mercado, se cuida. Usa máscara, álcool gel. É isso que você merece, eu vender sua arma pra ter que sentir. Tá bem, Game. Bom mercado pra você também... Se cuida, usa máscara, passa álcool gel,
no cu e nas mãos, né? Mas passa no corpo todo, toma banho de álcool gel. Entrem numa banheira de álcool gel antes de sair de casa, quando voltarem também. Mas não pode ser o mesmo, né? Porque daí vai tá contaminado o álcool gel, daí tem que trocar. Mas fica a dica. Vamos ver. Álcool gel no cu deve embebedar e arder. É, deve os dois. Muito obrigado, gente, pelo lurk. Fiquem aí acumulando pontos. Ah, outra coisa. Pera aí, eu já aviso. Vocês estão alongando junto, né? Eu instalei o Better TTV no meu navegador. E agora nós podemos ter emotes novos se vocês instalarem a extensão Better TTV no seu navegador. Vocês vão ter emotes animados para usar no chat. Tipo esse daqui. Pera aí. Cadê? Tipo... Ah, meu Deus. Ah, não. Pera. Twitch.tv mais chilendo. Estou alongando meu cérebro. Vocês podem ter um emote tipo esse daqui, assim que carregar os emotes aqui pra mim. Por favor, carrega. Twitch, por favor. Aqui. Tipo esse daqui. Olha só. Uau! Vocês não querem esse emote? Colocaram um POG novo no BTTV? Não sei. Assim? Sim. É, parece bom. Ótimo. Pra quem não tem... Pera aí. Pra quem não tem essa extensão instalada, é apenas ir para este site. Oi, Dani. Que bom que você chegou. Boa noite. Vocês podem entrar nesse site que eu mandei aí. E é só uma extensão que tu instala no navegador mesmo. É apertar um botão, ele instala. E daí vocês dão refresh aqui na live. E daí provavelmente vai aparecer um botãozinho novo que tem os emotes da extensão. E eu achei bem legal. E daí eu coloquei alguns. Tá. Estou alongado. Pronto pra estourar o cu do Mirá, que eu vou salvar aqui antes. Pra gente, né? Caso a gente morra, o que provavelmente vai acontecer. E o Spock parece que tá apontando pra alguém. Com a mãozinha. Agora é o Mirak? Eu acho que agora é o Mirak. Ou daqui a pouco... Ah, droga, eles me viram. Será que eles me viram? É, eles definitivamente me viram. Ok. Amigos? Eu não sou uma ameaça. Amigos?
Ah, eles não são amigos. Não, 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 não são amigos. Não são amigos, ok. Eu tive que apertar dois botões. Ah, me desculpa. Me desculpa. Eu errei o número de botões. Uau, isso. Eu tô tomando bem mais dano do que eu achei que eu ia tomar. Ok. Ah, não. Ah, não. Ah, inferno. Ah, inferno. Ah, ok. Ok. Uhum, uhum, uhum. Bom. Isso não é um bom sinal. Porra. O que tá acontecendo? Meu Deus, a hitbox desse bicho aqui tá muito estranha. Ok, foi um. Cadê o outro? Cadê o outro? Tá lá, desgraça. Tô te vendo, tô te vendo. Tô te vendo. Vem cá. Oh. Aprende a ler. Aprende a ler enquanto eu estouro o cu dele. Eu aprendi uma palavra nova enquanto eu tô estourando ele. Olha só, é multitasking aqui. Ah, meu Deus. Trem? Ah, não, tu não é um trem. Pera aí, tá. Tem que usar o shout nele. Que band wheel. Ah, já desbloqueou. Ótimo. Vem cá. Vem. Vem cá. Você é meu agora. Ah. Olá, amigo. Você é um amigo agora? Mais customização na Twitch, mais emojis. É uma extensão que deixa a Twitch um pouquinho melhor de usar. Ah, sério, não tinha tema escuro antes? Meu Deus do céu. Ok. Você pode anocar, vai tocar com mágica, você também precisa... Eu nunca aprendi a controlar o dragão. Eu não sei fazer. Eu sei que não dá pra, tipo, cuidar pra onde ele tem. Ó, vamos... Ok. Um e dois troca de alvo. Como é que eu ataco? Como é que eu ataco mesmo? Vai aparecer na tela? Oi, Bart. Oi, Bart. Vem. Eu tô devendo uns beijos em ti. Então vamos dar uns beijos. Não era pra ele ser um trem? Então, né? Ok. Bom, ah, a gente vai entrar na água. Vou voltar a editar, tô relativamente perto de terminar. Tá bem, Dani. Boa sorte aí com o vídeo. Eu acho que tem que tem que ativar o menu dos emotes. Se tu aperta, tipo, na engrenagenzinha, vai abrir um menu que é de é um menu que tem as configurações do BTTV. E daí tu tem que ativar o menu de emotes dele. Eu não sei por que ele não vem ativado direto. Bom, assim, ó, esse dragão tá demorando demais pra estourar esses caras. Eu podia ter descido e estourado eu mesmo. Ia ser bem mais rápido. Estoura ele, porra. Ah, mas o cara é muito ruim. Aí! Cospe nele! Isso aí! Uau, isso deu muito pouco dano. Tem mais? Eu ouvi outros trens? Eu acho que eu ouvi outros trens. Pô, a gente pode ir fazendo outra coisa enquanto ele tá... Command Dragon to attack target. Vai, ataca. Ele já tá atacando. Ataca direito. Isso aí dá tão pouco dano. Isso dá tão pouco dano. Voar nesse dragão parece mais chato do que deveria. Deveria ser muito mais legal do que é. Porque, tipo, eu não tô fazendo nada. Eu não tô fazendo. Ele voa sozinho. Bart, tu pode não fazer isso? Tu poderia não fazer isso? Ok, eu tenho que levantar o microfone porque aparentemente estava atrapalhando o Bart.
Primeiro enjoadão com áudio. É. Primeiro, assim, ó, dá pra dizer que o primeiro é enjoadão no geral. Ah, eu não peguei água. Eu não tenho água. Eu preciso pegar água, mas agora o Bart tá amassando pãozinho aqui, eu não posso sair. Você poderia se me descer e acelerar o processo. É, mas... pra quê? Ele tá quase. Eu vou lá pegar água rapidão enquanto... enquanto ele tá fazendo isso. Bart, venha comigo. Vamos lá pegar água. Venha. Não, eu não faço nada. Eu só aperto uns botão pra ele fazer umas coisas de vez em quando. Eu tenho que pousar aqui. Ok. Ah, meu Deus. E agora a gente apanha. Tá. Eu deveria salvar aqui, provavelmente. Por que que tá tão estourado? Não era pra estar tão estourado. Pera, eu vou salvar aqui. Eu vou fechar e abrir o jogo de novo, porque eu não acho que era pra estar tão estourado tudo. Bart, para de se esfregar no microfone. Tu vai estragar alguma coisa uma hora. Agora eu tô ouvindo dois streams. Vamos ver se isso conserta alguma coisa. Não, ainda tá horrível. Ok, bom, deixa pra lá. But now I will be free of him. Oi, amigo. Você está pronto para ser estourado? Bart quer fazer ASMR. You will die. And with the power of your soul, ok. Ah, beleza. Ah, tá bom. Ah, ok. Volta aqui. Volta aqui, desgraça. Eu não posso ir nessa porra aí. Para. Ai, caralho. Vem cá. Vem cá. Vem cá, porra. Pera. Deixa eu upar. Mais vida, por favor. Eu posso usar esse... Eu tenho as três palavras desse bagulho aí pra usar também. Dragon Aspect. Eu tenho. Unlock. Porra, vamos usar isso aí. Ó, também tem essa porra. Vem cá, para de correr, porra. Volta aqui. Ah, não. Não, não a música do Thomas. Não a música do Thomas. Ah, não. Ah, não. Eu tenho que desligar a música. Ah, Goody. Goody, tu quer ficar a live inteira nessa luta? Ah, não. Tá bom, já tiro a música. Já aproveita, então. Vamos lá. Olha, vamos ver o Mirax simplesmente não tomar mais dano. Olha só, que beleza que vai ser. Olha só, que legal que vai ser. Vamos presenciar o Mirax parando de tomar dano. Olha só que legal. Volta aqui, porra. Ei! Volta aqui, porra! Tá com medo, é? Ah, meu Deus. Ah, ele mata o dragão pra chupar ele. Tá, entendi. Ah, ele restaura toda a vida! Olha só, não é tipo um pouquinho de vida, é toda ela! Ah, eu tô lento agora. Ah, eu tô lerdo ainda. Olha só, olha que maravilha, ele não toma mais dano. Uau, eu adoro essa, uau, como é difícil, né, nesse nível. Ah, mas vem, aqui tem dois, o quê?
Ah, veio um cara... Ah, eu sumono um cara pra me ajudar, pra lutar comigo. Olha só. Você não pode me acertar. Você não pode pegar aquilo que você não pode ver. Ah, nossa, eu perdi muita vida. Ok. Não sei se vocês viram, não sei se... Aparentemente o NFT está morto agora. Ah, é, eu vi um meme sobre isso. Eu vi um meme sobre NFTs terem morrido. E eu fiquei bem feliz. E um total de 0 pessoas estão tristes com isso. Exceto as pessoas que estavam roubando a arte das outras pessoas pra vender como NFT, né? Essas pessoas devem estar um pouquinho tristes. O que significa? Ah, a gente teve todo um trecho numa live que era só eu reclamando de NFT por uns 20 minutos. Eu não sei se eu tô preparado pra fazer isso de novo tão cedo. Ah, meu Deus do céu. O mercado finalmente colapsou, né? Olha só, quem poderia imaginar que uma coisa dessas ia acontecer? Ah, deixei a live no cantinho pra ver o caso quando faço meus motion. Tá fazendo motion? Tá louco? Que porra é essa? Que bom, o meu amigo não morre? Eu tô gostando. Tô gostando. Assim, ó, talvez a gente consiga até derrotar o Miracle. Ok, bom, deixa pra lá. Deixa pra lá. Foi só eu abrir a boca. Literalmente só eu abrir a boca. Ah. Vender imagem na internet por dinheiro, isso que NFT significa. É, vender JPEG por $1,000, assim. Ah. Tá sendo muito motion nesse vídeo, não complexo, mas abusando de keyframes. Ah. Vai fazer animar no Premiere ainda é uma desgraça. Ele só te executou. É, vocês viram que eu tava com, tipo, metade da vida ainda, né? Tem emote do Ricardo Milos, sim. Eu vi o emote do Ricardo Milos e eu fiquei, tipo, instantaneamente, tipo, sim. Sim, esse vai na lista. Esse vai pro meu canal. Ok. Quantas vezes a gente vai beber pimenta hoje? Ah, eu vou cantar uma música, ok. Ah, na verdade eu não sei que música tocar. Ok. Eu já toquei a música triste do Naruto. Acho que eu toquei a música triste do Naruto da outra vez. Não tô falando contigo, celular! Rap do Naruto! Porque ela ouviu só eu falando do Naruto. E ela me mandou, tipo, não, tu quer o rap do Naruto, né? É isso que tu quer. Toca Raça Negra. Eu não vou fazer justiça se eu tentar tocar Raça Negra. Canta o tema principal de Skyrim. Descobri que na live de sexta tomei molho de pimenta vencido. Oh, não! Oh, não, Daeri. Eu sinto muito. Eu sinto muito, muito. Canto rap do Monark. Deus do céu. Eu não vou mais aceitar a recomendação de vocês de música. Tava vencido há um ano! Daeri! Daeri, não! Não, Daeri! Bart, eu preciso levantar agora, com licença. Ah. É só pimenta? O que pode dar errado? É.
É. Deixa eu ver. Como é que toca essa música? Ah, já tem uma versão acústica aqui. Olha que legal. Vamos tocar uma música que eu nunca toquei antes. Ok. Está afinado? Não parece estar afinado. Isso não parece estar afinado. Deixa eu trocar pra câmera. Deixa eu abrir a lente. Olha que beleza. Meu amigo foi parar no hospital pela mesma coisa. É, tá, pra tu ver, né? Pra tu ver. Te faz pensar. E daí a gente tava falando sobre botar o chat novo. Eu acabei de perceber que talvez não dê pra fazer isso. Porque o Streamlabs, ele não reconhece os emotes do BTTV. Mas eu acho que o da... Eu acho que o da Twitch reconhece. Talvez eu teria que pegar o pedacinho do chat na Twitch. Eu teria que deixar a live aberta. E daí botar esse chat aqui na live. Complexo, complexo. Ai meu Deus, ai meu Deus, ai meu Deus. Ok. Tá. Ah, eu ia afinar o violão, né? Vamos afinar o violão. Vamos afinar o violão. Palheta, por favor. Como que não reconhece? Não sei, ao invés de mostrar o emote, ele mostra, tipo, escrito, tipo, o nome do emote, sabe? Sim, na stream, pois é, na stream aparece. É no Streamlabs mesmo, no chat que eu tenho no Streamlabs não aparece. Não sei por quê. Tá. Mi. Lá. Parece tudo afinado. Tá afinado mesmo. Não tá afinado nem fudendo isso. Olha isso. Lucas, eu vi, eu tenho o Streamlabs, ele tem o bem no lado, ele tem o chat, e daí no preview, eu tenho o preview da live, eu tô vendo o chat que tá aparecendo pra vocês, e no chat que tem aqui do lado, aparece os GIF normal, é só no chat que tem no programa mesmo que não aparece, não sei. Eu não vou tocar essa inteira, não. Que eu já fiquei muito tempo. Tá, vou tocar até o primeiro refrão. Tá, ok, acho que é isso. Do you ever feel like breaking down? Do you ever feel out of place? Like somehow you just don't belong and no one understands you? Do you
yourself in your room with the radio on turned up so loud, and no one hears you screaming. Well, you don't know what it's like when nothing feels alright. You don't know what it's like to be like me, to be hurt, to feel lost, to be left out in the dark, to be kicked when you're down, to feel like you've been pushed around, to be on the edge of breaking down, and no one's there to save you. No, you don't know what it's like. Welcome to my life. Ok. É só isso que vocês ganham. Ok. Não reconheço nenhuma música. Simple Plan, Lucas. Simple Plan. Ok. É bem simples essa música, na verdade. É, os acordes são super simples. Cadê o clap? Aplausos, gente. Batam palmas. Ah, ok. Ok, ok. Só porque sim, tá bem. Gente, vocês sabem que a gente tá no modo master, né? 10 flexões. Ó, deixa eu abrir a lente de novo. A gente já vai girar a roleta bastante hoje. Esses são os meus aplausos. Oh, Deus. Vamos lá. Vamos lá. Três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove. Ok. Tem um emote no BTTV que é batendo palma. Ah! Isso pode ser uma boa adição. Eu acho que eu tomei água já. Tomo de novo. Ok. Vamos morrer de novo pro Miraki agora. Vamos lá. A gente pode finalmente voltar pro jogo. Olha só. A música vai dar sorte contra o Miraki, eu tenho certeza que vai. Tenho certeza que vai. Isso. Tá. Vamos desbloquear isso aqui. Vamos equipar. Vamos salvar depois de ter desbloqueado isso. Que daí eu já posso só, tipo... Tá. Foda-se, mano. Sem tempo, irmão. Eu não dei play no tempo, no timer. Eu não quero ficar mais tempo do que eu preciso no modo master, não. Muito obrigado. Cadê o meu amigo? Sai, porra. Para, porra. Ok, lá foi ele. Amigo, pegue ele. Vai atrás dele, isso. Tá. Será que eu posso botar música aqui? Aqui tá tocando a música do... Sim, toca a música do Thomas aqui antes. Foi aqui que tocou. Tá certo. Olha só. Esse meu amigo ajuda bastante até, na verdade. Ah, porra. Não, era pra atacar o meu amigo. Ai, cara, como é que... Por que minha vida sumiu? Toda minha vida simplesmente sumiu. Foda-se. Sai daí, porra. Sai, caralho. Tu não pode me acertar. Eu tô atrás do pilar. O que você vai fazer? Tu não pode atravessar a minha defesa impenetrável de pilar. Ai, caralho. Vem. Ô, porra.
Ele também tá se escondendo atrás do pilar. Cadê o meu amigo? Cadê o meu amigo espectral? Porra. Para, caralho. Aí, ó, veio. Veio, veio. Isso. Grita nele. Grita nele. Vai, amigo. Você é um amigo? Ah, não. Meu amigo faleceu. Volta aqui, porra. Tá. Pode só fugir enquanto seu amigo mata. Eu acho que meu amigo não é forte o suficiente pra matar ele. Como a gente acabou de perceber. É. Ah, tem o dragão ainda atacando ele também. Porra. Olha, ele voltou. Ele volta de vez em quando, eu não sei quando ele volta. Vem cá, porra. Fica parado, cara. Eu não consigo te acertar se não fica parado. Vem aqui e deixa eu estourar teu cu. Toma. Vamos pegar ele. Vamos pegar ele. Seria tão bom se ele não fosse recuperar toda a vida dele. Não é quando tu grita? Mas eu não tô gritando. Tá, lá vai ele. Recuperou toda a vida. Olha só que coisa. Pega ele. Sumona ele. Não? Não? Oh, oh. Ah, porra! Não. Oh! Você achou que eu tava indo pra ali? Ó, oh, apareceu meu amigo lá. Por quê? Tá, vamos usar umas poções. Caralho. Ah, não, eu tô lento. Ah, eu tô lento? Ótimo, ótimo, eu tô lento agora. Tá. Eu adoraria não estar lento. Por que que eu tô lento? O que tá acontecendo? Agora eu tô normal. Ótimo. Sumiu? Vai embora, é. Vai chupar outro dragão? Não, só foi pra lá. Eu vou me esconder atrás desses livros aqui. O conhecimento vai me salvar. Sim. Ah, não, ele tá vindo. Ah, não, ele tá vindo. Olá. Oi. Peekaboo. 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 Too fast for you. Toma. Ah, ele pegou a espadinha. Ah, ele pegou a espadinha. Ok, ok, ok. Ah, desgraça. Ah, desgraça. Cadê meu amigo? Cadê o meu amigo pra distrair ele? Pô. Você dá muito mais dano em mim do que eu dou em ti. Isso não é justo. Assim, ó. Isso não é uma luta equilibrada. Ó, tá ali, meu amigo. Vão, amigo. Vão, amigo. Aprendi com o Iro como direcionar raios, é. Ele não pode me acertar com raios. Ah, cadê o meu... Por que ele sumiu? Por que meu amigo sumiu? É porque ele pisou no suquinho? O que você tá fazendo? Onde é que você tá indo, amigo? Você tá perdido? Você tá preso? Bah, ia ser legal se ele tivesse bugado aqui. Ah, ok, eu só morri. Ok, eu só morri. Tá em que dificuldade? Tá no, atualmente estamos no, na dificuldade mais difícil, no lendário. Talvez seja quando alguém grite. Ok, tá. Eu vou dar um socão na boca dele enquanto ele tá falando aqui. Thomas. Oh, obrigado por seguir Stenert. Stenert, isso. Eu precisava ler algumas vezes. Desculpa. Vai, amigo, pega ele. Pega ele, amigo. Tava desincado? Oi? Acho que tá me atrasando até com a edição. É que todo close que eu tenho... Ah, é, eu não girei a roleta, né? Eu esqueci. Eu só comecei de novo. O que eu tenho que dar na tua face cam, eu tenho que ressincronizar tua boca também, porque tava bem desincado naquela... Então vai colocar mesmo... Ah, ótimo! Isso vai me ajudar muito. Naquela live, a gente dizendo que tava assim... Ah, sim, as lives de Donkey Kong, elas ficam fora de sync mais facilmente. Tá bastante de sync. É, isso não me surpreende, porque eu tenho que botar delay artificial nas coisas. Uau, isso vai só piorar a minha vida. Isso vai só piorar muito a minha vida. Ok. Ok. Show!
Será que eu consigo clicar com o mouse? Ok, tá. As meias nas mãos até que não é a pior coisa que poderia ser. Poderia ser pior. Ai, meu Deus. Cadê? Ai, porra. Para. Para. Parou. Parou. Ai, inferno. Ai, inferno. Ai, inferno. Ok, agora que a gente chegou pertinho, a gente toma umas poções. Ok. Tom. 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 Eu tô acertando ele? Eu não sei se eu tô acertando ele. Vem cá, desgraça. Vem cá, desgraça. Foi? Foi embora? É, vai embora. Vai embora. É melhor fugir mesmo. Ai, porra. Não, senhor. Não, senhor. Por que que eu tô tomando dano de graça? Jogar com uma mão nessa batalha. É, isso eu só não conseguiria fazer. Isso é só impossível, sabe? Porque o maluco não para quieto. E eu preciso chegar perto dele pra dar soco na cara dele. Isso, ataca o dragão. Não, eu não sou o dragão. O dragão está lá no céu. Ele não... bem longe de mim. Cadê ele? Cadê ele? Cadê ele? Vem cá, porra. Ah, inferno, que porra é essa? Ah, uau, ah, ótimo, ótimo, ótimo. Que bom que um grito dele tira toda a minha vida. Adoro. Uau, como essa dificuldade é balanceada, né, gente? Super balanceada essa dificuldade. Ah, meu Deus. É, ok, é. Eu não tenho nada a dizer sobre isso. Ok. Ah, agora eu tô lerdo. E acabou minha poção de vida. Ótimo. Ótimo. Ah, eu só morri! Show. Pelo menos eu tiro as meias agora. Testou a mesa no Skyrim? Ah, não. Eu não consegui fazer funcionar. Aí eu só tirei da... Ah, não. Eu só tirei da roleta. Vamos lá, gurizada, fica monstro! Bora, fica monstro! Aqui, ó, eu não vou trocar a câmera, eu não vou trocar, eu vou só fazer aqui mesmo, foda-se. Vem, monstro! Vem, monstro! Vamos lá! Eu contei certo, né? Eu acho que sim. Porra. Assim, ó, essas lives me deixam mais saudável. Bora ficar Battlefield 1, quê? Como assim? Não entendi essa. Eu ainda não tenho certeza do que vai ter sexta. Eu também não, Lucas. Eu não... Faz sentido tu não ter certeza do que vai ter? Eu também não sei. Sexta que vem? Como? Pera, o quê? A série nova é só sexta que vem, é. A programação fica igual. A programação vai trocar na segunda. Na segunda-feira começa a programação nova. Oi, Pepe. Acho que tu não tá passando mais óleo na cara. Mais saudável. Ah, é, né? Eu falei que eu ia passar óleo na cara na roleta e nunca botei, né? Banana, álcool e pimenta, uma delícia.
Meu Deus do céu. Eu devia botar o... Eu devia botar a porra do óleo na cara, na roleta. E se eu pegar o outro shout aqui? Se eu pegar o Fire Breath aqui? O Marked for Death. Pra diminuir a defesa dele, sabe? Não sei. O óleo na cara foi Super Steel World. Estou me sentindo horrendo no meu computador profissional. Oh não, Pepe. Oh não. Parou total? Vamos usar o fogo uma vez. Fogo no cu! Toma essa. Ai, inferno. Volta aqui! Volta aqui! Deixa eu te estourar! Ah, isso dá um coisinha nele também. O óleo não era vencido, o óleo definitivamente era vencido. O óleo era super vencido. A luz da placa-mãe liga e é só isso. Eita. Bah, quem poderia te ajudar com isso é o Victor, mas ele tá no mercado agora. Quando o Vitinho voltar, dá pra perguntar pra ele o que pode ser, porque ele entende mais de computador do que eu. Eu liguei o tempo do modo master. Eu não liguei o tempo do modo master, ok. Isso aí, vai no meu amigo. Me deixa em paz. Finge que eu não tô aqui. Eu só tô aqui, ó, casualmente estourando o teu cu. Ai, porra! Meu Deus do céu, isso tira metade da minha vida? Isso só tira metade da minha vida? Ah, e agora tirou a outra metade! Show! Tento de reduzir a armadura, eu vou... Vamos tentar o de reduzir a armadura nessa, depois que eu girar a roleta. Mais uma vez. Virar o controle. Oh, não. Falta quantos minutos pro Master acabar? Olha. Good não teve piedade na sua... Não. Ele botou na porra do boss da quest. No boss da quest. Obrigado. Eu tô pensando em... Como a gente mudou... eu mudei o jeito que o modo Master funciona, mas eu não diminui o tempo que ele dura. Talvez eu diminua o tempo pra, tipo, 15 minutos ao invés de 20. Já que eu pauso ele quando a gente não tá em combate. Pra ficar 15 minutos de combate. O que que caiu mesmo? Virar o controle. Ah, é. Vamos virar o teclado e o mouse de cabeça pra baixo. Eu não vou conseguir nem clicar no jogo. Meu Deus, cadê o WASD? Está aqui. Tá aqui o WASD. Virar o teclado e o mouse. Okay. Meu Deus do céu. Isso é absolutamente... completamente detestável. Eu tô com nojo disso aqui. Eu estou com nojo de botar as minhas mãos nas minhas próprias coisas. Tá, peraí. Cadê o Z? Qual é o Z? Eu não sei qual é o Z. Ok, tá. Vamos sem shout. Ai, meu Deus. Ai, meu Deus. Ah, não. Ah, não. Tá. Não, outro lado. Outro lado. Cadê ele? Aqui. Ah, não. Ah, isso é péssimo. Não. Clica! Eu juro que eu tô clicando. Onde é que tá o tab? Eu não sei. Tá, o tab tá bem do lado. O tab tá bem aqui do lado. Ah! Ok. Meu Deus do céu, isso é tão horrível. Sem imagem, sem nada, a única coisa que responde é o mouse, porque ele tem uma luzinha que acende quando tu pluga no PC. Ah. Eu não faço ideia. Será que pode... Sim, eu virei o mouse também, Daeri. Eu tinha visto... Eu lembro de ter alguma coisa que podia ser com a memória. Tenta, tipo, desconectar a memória RAM da placa e conectar de novo, ligar. Eu não sei. Eu realmente... Ah, ok, bom. Isso foi rápido.
Era o encaixe da GPU que tava entortando pelo peso. Foi só resolver. Olha só. Mouse virado é um nojo. É. Vocês já tentaram usar um mouse de cabeça pra baixo? O Victor com certeza vai poder dar uma ajuda maior do que eu, porque eu não entendo nada de computador. Tá, vamos lá. Mais uma. Mais uma. Qual vai ser? Qual vai ser? A pimenta agora? Agora vai ser a pimenta? Cadê? Por que que ele dá esse girinho extra? Ah, isso vai deixar super fácil de jogar. Isso vai facilitar assim, ó, 200%. Eu não sei onde é que tá. Talvez eu consiga botar só o capuz na frente da cara. Ah, isso funciona. É, isso funciona. Tá. Deixa eu prender o cabelo pra isso. Voltei o que eu perdi. Perdeu várias roletas, Gimme. Várias roletas. A roleta que tá uma dominatrix agressiva. Ah, Deus do céu. Eu tenho que abrir o jogo primeiro. Ok. Jogo. Ok, tá. Meu Deus, tá, pera. Pera, vamos lá. Ainda tá rolando vivo? Tá, estamos... Tem vivo rolando, Mad. Isso, com certeza. Inclusive, oi, Mad, boa noite. Aprimore seus outros sentidos. Ouça seu inimigo. Eu vou me guiar pelo batimento cardíaco dele. Eu vou ouvir a respiração dele. E eu vou saber onde ele vai estar. Vamos lá. Vamos dali. Cadê o Esk? Aqui está o Esk. Tá. Vamos dali. Cadê ele? Cadê ele? Tá aqui? Tá aqui? Eu não sei onde... Eu provavelmente deveria parar de andar, né? Ele tá aqui? Cadê? Eu não consigo ouvir. Eu acho que eu perdi bastante. Isso foi eu perdendo bastante vida, né? Eu não faço ideia de como eu vou tomar poções. Parece que a gente não vai fazer isso. Cadê ele? Cadê ele? Tá aqui. Vem cá. Vem cá. Vem cá. Vem cá, que eu vou te pegar agora. Vem cá. Vem cá, tu vai ver o que é bom pra tosse agora. Vem cá que você vai ver o que é bom pra tosse. Aqui, ó. Tua mãe não te ensinou bons modos? Aqui, ó, eu vou te ensinar agora. Eu ouvi isso. Eu parei de dar soco, eu morri? É, eu morri. Ok. Use the force. Ah, meu Deus. Eu nem liguei o tempo do Master nessa. Quase matou, pô. Acho foi quase eu deveria jogar vendado mais. O que o Estel tem na bochecha é o Renatão de 4. O lanche completo. Ah, olha, ó. Já que eu fui tão bem, vamos de novo. Vamos lá, é isso aí. Tá, cadê o timer? Começa o timer e vai, só vai. Cadê o Z? Z? Isso. Deixa eu parar, eu vou parar na frente dele, aqui, ok? Ótimo, só pra eu poder dar soco nele. Vem. Eu acertei ele. Vem. Ok, eu perdi ele. Ele não tá mais na minha frente, né? Cadê? Vem cá. Pera, eu preciso ouvir onde ele tá. Aqui. Pra cá. Não? Passei? Isso foi morrendo? Eu morri. Ok.
But now I will be free of him. Vamos lá! Yeah, eu ganhei! Não! Eu odeio esse! Esse é o pior! Esse é o pior! Ai, inferno! Ai, meu Deus do céu! Eu jurei, foi a primeira coisa que aconteceu na live. É. Imediatamente um Renatão de 4 na bochecha. Ah. Arrastou a cara no chão. Agora deixa o controle normal. Vamos lá, vamos virar o teclado de cabeça pra baixo mais uma vez. Ah. Uma sequência infinita de céu apanhando o mirado. Era aí do jeito que o Goody queria, né? Ok, vamos virar o mouse também. Temos que virar o mouse, é. O ESC não tá mais desse lado. O ESC está do outro lado agora. Ok, Z. Z, esse botão aqui. É bom quando eu posso enxergar os botões que eu tô apertando. Vem cá, eu vou te dar um socão na cara agora. Que tu não vai... Inferno. Dronei o primeiro soco eu pude dar nele. Ok, eu acertei ele uma vez. Tá melhor do que as últimas duas tentativas. Mas já? Ô, droga. Ah, isso é o botão errado. Ah, não, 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 pro outro lado, pro outro lado. Ok, a gente dá um 360. Ok, eu ia pausar pra tomar umas poções, mas é assim, ó. O moleque falou, não. Precisa não, fera. Tá de boa. Fica susto aí. Quando você gira outra, você anula a roleta anterior. Quando é coisa... No Skyrim, especificamente, quando é algo que afeta o jeito que eu jogo o jogo, sim. Porque senão eu não ia conseguir... Eu não ia conseguir jogar o jogo, sabe? Então, tipo, quando... quando cai alguma coisa, tipo, virar o controle de cabeça pra baixo... no Skyrim eu fico até eu morrer de novo, só. Em outras ocasiões, ela acumula, sim. Peraí. Vamos lá. Eu gostei dessa estratégia antes, então vamos fazer... Ah! Ok. Deixa eu ficar paradinho. Olha aí. Ok. Tempo. Contando. Ah! Vem, eu sei que tu tá indo embora. Eu sei que tu tá indo embora. Tu não me escapa. Tu não me escapa. Droga, ele me escapou. Cadê ele? Pra cá. Pra cá. Não, pra... Eu ouvi isso. Veio daqui. Ah. Tô chegando perto. Eu posso sentir o cheiro dele. Cheirinho de bosta de quem cagou nas calças. Ah, não, fui eu. Ah, ok. Pelo menos a gente acabou o tempo do modo Master, finalmente. Transforma jogar a vendada em uma opção de bônus com pontos. Não. Colocar a mesa nas mãos. Ok, isso é... Isso não é tão ruim. Isso é só meio ruim. Oi, Bart. 50 mil pontos. Vem, venha, venha. Venha. Tem gente passando mal, tem criança chorando. Eu sou a criança chorando, Gimme. Sou eu. Eu tô passando mal. Isso é só...
Meia ruim. Piada boa. Uma meia. Duas meias. Jogar Rhythm Heaven vendado é uma categoria de verdade. Ah, tem vários jogos que tu joga vendado. Oi, Vitinho! Como é que foi o mercado? Deu tudo certinho? A Pepe tá tendo problemas técnicos com o computador. A gente tá... Eu falei que tu poderia ajudar mais do que eu. Peraí, deixa eu espancar esse gato aqui. Ok. Vamos lá. System. Ah, esse momento, finalmente. Finalmente. Ah, eu nem acredito que isso tá acontecendo. Uau, podemos voltar pro Expert. Uau. Olha só, gente. A gente vai poder dar dano no Mirak. A gente vai poder dar dano no Mirak, gente. Deixa eu botar o tempo pras meias agora, porque talvez eu não morra em 10 minutos. Então vamos lá. Deixa eu botar o Fire Breath aqui. Ou deixa eu... Vamos testar esse aqui. Meu Deus, olha tanto dano que ele toma. Meu Deus, ele toma tanto dano. Eu gritei? Ah, eu já gritei. Ele toma tanto dano, gente. Meu Deus. Ah, isso é tão bom. Ah, isso é incrível. Isso é incrível, meu Deus. Ah, não vai na porra da água, eu não consigo ir lá. Ah, toma água, tá. Pera aí. Tomei. Toma dano no Mihawk. A meia luva. Ah, muito obrigado, Vitinho. Foi a roleta que me deu. Ok. Cadê o Mirak? Não tá aqui de verdade. Ó. A espadinha? Quer vir de espadinha? Tá bom, vem. Vem com a espadinha. Vem de espadinha. Vem. Vê o quanto que isso te ajuda. Vê o quanto a espadinha te dá. Ah, porra. Tá, isso me dá um pouquinho de dano. Vamos tomar uma poçãozinha. Com licença, notificação da Steam, tu pode sair pra eu ver quanta vida eu tenho? Obrigado. Okay. Ai, porra. Tu não tem cooldown no shout, não? Não tem cooldown nesse shout aí? Quantas vezes por segundo você pode gritar? Cadê ele? Vai chupar outro dragão? Tá, ele chupou outro dragão. Ok, tá, peraí. Ah, não. Eu não posso cair no óleo. Não posso cair no óleo. Ahá. Ah, droga. Ah, porra. É, cospe nele. É. Vem cá. Ah, eu tô lerdinho, peraí. Peraí. Segura aí. Eu vou pegar o outro chave, porque eu não tô conseguindo gritar esse aqui. Eu não tô gritando. Toma. Ah, eu cuspi na... Eu gritei na barreirinha dele. Inferno. Tá, cadê ele? Você não vai chupar meu amigo? Não, meu amigo! Seu desgraçado! Como você pôde? Tenho pesadelos com esse trem aí. Não, eu não quero pensar no Baiacu comendo cenoura. Eu não quero pensar na mandíbula poderosa de um Baiacu. Toma. Meu Deus, isso não tá nem. Não parece nem justo agora. Isso não parece nem justo. Ah, olá. A gente ganhou? Cadê o maluco? Cadê ele? Olá? Ah, bom, não vamos desperdiçar, né? O cara tá... Já tá morto, né? Vamos... Ganhamos! Acho que ele vai ficar bem, gente. Pera aí que eu quero pegar...
No matter. Pô, tipo, já tá aqui essa... Ah, droga, eu peguei demais. Ah, droga. Eu fui muito ganancioso. Pera aí. Vocês não queriam ver isso, né? Vocês não queriam ver nada do que tá acontecendo. Isso aqui é mais importante, né? Isso aqui é mais importante. Tá, o que eu posso largar aqui? Não. Não. Eu não tenho por que carregar isso comigo. Eu podia deixar em casa quando eu não tô vendendo as coisas, né? Eu ia... Ah, isso aqui era... Eu ia guardar pra usar, né? É verdade. Porra, o MC Hammer pesa 3. Ah, mas o MC Hammer é importante. Me perguntaram se a Midstrife faz respondendo. Não, acabei de pegar. Meu pai tava vendo um documentário sobre como dragões de Komodo cacam. Ficar por 5 minutos vendo um monte com a garrafa vazia. Bota essa aqui dentro dele. Bota um balde. Eu não preciso de 2 baldes, sabe? Quem precisa de 2 baldes? Livros? Eu não preciso de livros também. Jornal do Kodlak? Quem precisa disso? Um common taste? Quem precisa disso? Eu não preciso disso. Olha o Miraki. Miraki, você tá bem? Você tá bem, cara? Você tá bem? Ah, cacam não caçam. Ah, ok. May she be rewarded for her service as I am. Yeah. Mira. Arbor fantasies of. Eu posso lutear e falar. Fala com o Miraki. Ah! Oh, estão chupando o Miraki. Ok. Posso. Eu quero. Ah, o Miraki ele tá ocupado, eu não posso lutear ele. Eu quero pegar as coisas dele, porra. Absorvemos a onda do trem, joia. Não, esse é o trem. De 2 baldes de água. Aí a gente vai. Vai ser um dia triste esse, né, Maggie? Ok. Bom, eu meio que tenho que pegar essas coisas, né? To Dragon Breath and Spell Absorption of Mirax Robes. Ah. Eu não vou usar isso, mas eu quero. Eu quero ter. Sabe? Eu posso dar isso aqui pro Findle também. Findle poderia. Ah! Eu acabei de pegar essa espada! O que, que ela tá fazendo aí no chão? Eu acabei de... Eu peguei ela! O que, que ela tá fazendo no chão? Estoura o esqueleto dele! Sai daqui! Pera aí. Cadê? Larga uns desses rapidinho. Só pra fazer um bagulho. Tá, isso vai demorar um pouquinho. Isso vai demorar um pouquinho, mas a gente vai chegar lá. A gente chega lá. Pega ele, porra. Não consigo? Eu não consigo mais pegar ele. Vem, porra. Vem comigo. A ver que a recompensa está disponível quando checa no requerimento mínimo. Ah! Eu acho que isso não é do BTTV. Isso acontece pra mim sem o BTTV. Já acontecia antes de eu instalar. Que esqueleto bonito, bonito, né? Muito bonito. Muito bonito ele. Caralho, quase fui eu. A porra da meia. Isso ia ter sido um clipe bom, na real. Tchau. Tchau, Miraki. Ó. Ok.
Só o que causa vingança. Eu não preciso de tantos ossos de dragão. Eu vou deixar umas scales aqui, que acho que. Acho que os Dragon Bones são mais usados pra. Paga mais um. Os bones são mais usados pra armadura pesada e os scales é pra armadura leve. Eu não lembro se é isso ou não, mas na minha cabeça é, então eu vou fazer isso. Para Souls Time, vambora. Acabou-se. Pera, o que que era aqueles... Eu podia pegar algum bônus naquelas bolas lá? Eu não sei. Oi, meu amor. Eu tenho presentes! Eu tenho presentes. Findon não tava na luta. Não, Findon não estava na luta. Quase se vingou, é. Se eu chegar no minuto 10 do compilado, você tá bem feliz. Vai, Dani! Você consegue? Eu acredito no seu potencial. Aqui, ó. Pega isso aqui. Você tem uma espadinha nova. Espadinha nova. Dá mais dano que a outra. Tu tem um monte de arma. Ah, isso dá 17, isso aqui. Ah, ok. Tá, na verdade isso aqui dá bem mais dano que a espada. Mas fica com ela. Guarda ela pra mim. Guarda ela pra mim. Por favor. É isso? Acabou? I can feel it. Ah, ok. The tree stone is free again. Uau. The oneness of the land is restored. Does that mean? Estel perdeu as bolas do Mirek. Ah, droga. O que que as bolas fazem? História com romântica demais, sim. Mirek está morto. Ah. Ah, ok. Tá. You have done the skull a great service. Já mandou o áudio? Que áudio? Oi? One more thing, Skullfriend. If you will. Diga. I know it is not my place, but may I offer a word of advice, of warning. As shaman of the Skull, I am charged with the spirit. Aham, tá, quando você não é Skull, você é um amigo, então eu te dou isso aqui. Hermamora forced you to serve in order to defeat Mirak. Aham. The Allmaker made you dragonborn for a... Aham, tá bem. Aham, ok, beleza. Tchau, beijo. Ok, aí deu 10 minutos. Olha só, que maravilha, eu posso tirar isso aqui. Sai daqui. Não sei nada, nem sei se existe... Ah, droga. É que eu vi que parece que tinha aparecido alguma coisa. Se eu voltar pra lá? E se eu voltar pra lá? Era esse aqui. Né? Ah, o áudio do... Do Wendell. Oh! Clear pickpocket perks. Ah, isso aqui é pra eu... Ah, ok. É pra eu tirar todos os perks das minhas skills pra poder botar eles em outras coisas. Eu acho que é isso, pelo menos. Tá, eu não quero fazer nada disso no momento. Ok, joia. Agora... Você não parece daqui. We just keep waiting for Bujal to say the word. Buja? It's colder down here. I don't like the cold. Tá, ok, eu não me importo. Jota. Unearth. Essa aqui que eu quero fazer. É aqui embaixo. Então, a próxima etapa dessa aqui. Eu ia mandar pra te avaliar, mas nem eu gostei, então que tu não me... Ah, não necessariamente, né? A gente sempre é muito crítico das coisas que a gente faz. Às vezes tá melhor do que a gente acha. Muitas vezes tá melhor do que a gente acha. Vamos lá. Olá, amigo. O que que aconteceu? Droger. Mais Droger. Ah, que Droger. You've had some luck with these things before. Do you think
Aparece a quest? Vai aparecer o objetivo? Aparece o objetivo. Aparece o objetivo. Não quero ter que sair. Ok, muito obrigado. Vamos pegar mais pedaços da armadura. Essa armadura vai ser boa. Essa armadura é boa. Vamos lá, carrega, por favor. Muito obrigado. Ah, tem um baú aqui. Ah, olha só. Oh. Vamos ver. Essa interpretação veio muito da parte técnica, mas é um rendinho chato que meu mic tem. Ah, mas isso é tranquilo de tirar até. Uau, nada disso serve pra nada. Você tá bem, cara? Você tá vivo? Amigo, você tá vivo? Fica de pé se tu tá vivo. Eu não sei se ele tá vivo, gente. Eu acho que talvez ele não esteja vivo. Ok. Ah, olá, amigos! Ah, ok, tá. Vocês estão muito altos pra mim. Eu não alcanço vocês. Vem cá. Ah, é tão bom estourar as pessoas de novo. Nossa senhora. Que saudade de estourar as pessoas. Isso é tão bom. Olha, ó, até o Findle tá estourando eles. Vem cá. Vem cá. Toma essa. Senta aí. Essa é a melhor do jogo, a armadura. Eu não sei se é a melhor armadura do jogo, mas é uma armadura muito boa. Então eu definitivamente quero ela. Ah, olá. Você viu que eu pesquisei sobre o tal do quilograma de... Sim, eu vi. Eu respondi lá no Discord. Tá, eu falei que depois dessa eu vou fazer a quest principal por um tempo pra gente conseguir a terceira palavra desse. Vem cá, desce aqui. Desce aqui. Tem uma palavra aqui? Ah, não! Parou. Peraí. Assim também não, né? Desce aqui pra tu ver o que é bom. Desce. Isso. Eu vou chutar o pé dele. Eu tô na posição perfeita pra estourar o cu dele. Ótimo. Mudar de voz? Que voz tu quer, Matheus? Como você aumenta seu dano de soco? Tem dois jeitos principais de eu aumentar o meu dano de soco agora. O primeiro é... tem que pegar Dragon Range também. Ah, é, Dragon Range seria muito útil, mas Dragon Range é, tipo, muito adiante na quest principal. Ia demorar um pouco pra conseguir. Fernando, muito obrigado por seguir. O que eu tava falando? Ah, é. O jeito mais fácil de aumentar o dano de soco agora é... Amigo, você tá bem? Amigo, você tá bem? Você tá bem? Ah, não, pega ele! Não, me deixa em paz! O jeito mais fácil de aumentar o dano do meu soco agora é fazer armaduras melhores. Porque eu tenho o perk de Heavy Armor que... Carai, Findle! Eu tenho o perk de Heavy Armor... Cave Tune pra... pra combinar, beleza. Ok! Eu tenho o perk de Heavy Armor que ele aumenta o dano de unarmed de acordo com... Ah! Olha só, eu nem tinha usado o level up no Mirak. Veja só. Cadê? Heavy Armor, aqui. Esse perk aqui... Não, esse aqui. Ó. Socos, quando eu tô usando Heavy Armor, dão um dano extra de acordo com o valor de armadura das luvas que eu tô usando. Então, quanto melhores as luvas, quanto mais armadura as luvas me dão, mais dano de soco eu vou dar. O segundo jeito que eu tenho de aumentar o dano do meu soco é um pouquinho mais complicado, que é encantar anéis e luvas com unarmed damage aqui, ó.
Unarmed strikes do 8 additional damage. Esse encantamento eu boto em luvas e em anéis, e daí eu dou mais dano. Atualmente eu consigo, o máximo que eu consigo botar é 8 pontos de dano. Aí eu tenho que treinar enchanting pra poder botar mais dano nas coisas. Vamos deixar ele ali de boa. Deixa o cara ali de boa, sabe? Ele não tá incomodando ninguém, sabe? Tem inclusive um exploit nesse jogo que me permite. Toma. Parou. Me permite essencialmente colocar dano infinito num anel ou numa luva. E daí eu ia virar, tipo, a versão furry gata do Saitama. E matar tudo num soco só. Mas aí qual seria a graça disso? Oh. Pega ele, Findle! um fugiu do outro. Não, eu tava parado o terror, amigo. Você usa build de monge? Monge só dá soco nas pessoas? Eu achava que monge era da paz. Ah, não. Isso ali vai tacar fogo em mim. Ok. Ainda não pisa na porra do botão. Seria como upar tudo. Upar tudo? Como assim upar tudo? Upar todas as skills pro 100, tu diz? Todos perdidos, todas as árvores? Tem como? Tem como sim? Eu acho que tem. Ah, ok. Qual que eu puxo? Tem alguma coisa me dizendo? Qual que eu puxo? Não? Ok, deixa eu puxar tipo. Ah, é isso aqui. Ah, ok. Agora abriu. Beleza. Isso funciona. Amiga, você tá bem? Você tá bem? Bate neles. Me ajuda. Ah, porra. Toma. Pera aí. Ai, meu Deus. Vamos te estourar primeiro. E daí eu consigo me concentrar nesse cara aqui. Ótimo. Trocou uma monge que treina nas montanhas de Sky Soulstime. É? Ela treina na arte do punho. Ela tem uma carta pra mãe dela. Eu não vou ler isso. Isso vai ser triste. Eu não quero ficar triste. Ok. Machado. Não, obrigado. Eu quero um pedaço de armadura. Findle, tu viu um pedaço de armadura por aí? Tem uma grana, tem uns pila aqui. Achamos o anel! Achamos o anel, gente! Pegamos o anel, podemos ir embora agora. Ok. Tá, aqui é a entrada. É onde tava o... as botas, se eu não me engano. Você pretende fazer live de Final Fantasy no futuro? Eu nunca me interessei muito por Final Fantasy, então eu nunca joguei nenhum. E eu ainda não tenho muito interesse em Final Fantasy, pra ser bem sincero. Tem mais alguma coisa escondida aqui? Com alguma gostosura escondida para mim? Não, tudo bem. Onde é que eu tô ouvindo a palavra? Eu quero aprender a palavra de Deus. Não é pra cá. É pra cá? Ah, tá aqui. Tá enterrado ainda, mas eu tô ouvindo. Hã? Vai, lê. Eu acredito em você, história com a sua visão de raio-x. Leia a palavra. Aprenda. Conhecimento é poder.
Não deixe uns grãozinhos de areia te impedir. Ok, tá, isso não vai funcionar. Se tem que jogar RPG que não seja Mario ou Demi Kids, é difícil acontecer. Não, eu jogo Pokémon também. Fique triste agora. Ah, ok. Tá, eu tô triste agora. Tá feliz, man? Você quer me ver triste? Eu tô triste agora. Valeu. Não jogue os portes dos 5 e 6 na Steam, já que são baseados nas versões mobile, interface, usar as partes redesenhadas, feio e tudo, seja, né? Tem que usar mod pra deixar a interface melhor. Que horror! Não consigo me decidir em fazer nada. O que houve, velho? O que houve? Fala pra gente. Ou não, só se tu quiser. I should have figured. Damn. Ok. Tá. Pega aí. Uma pergunta sobre essa quest, se alguém souber. Eu posso, tipo, esperar. Eu posso ficar esperando vários dias aqui até o maluco vir me entregar a carta. Ou eu tenho que fazer coisas. Tipo, eu posso ficar aqui esperar 24 horas, e daí esperar mais 24 horas, e daí esperar mais 24 horas. Bom, se vocês acharem que eu deveria muito jogar os Final Fantasy, eu posso jogar. Ah, eu adoraria jogar Earthbound na live também. E Mother 3 por extensão. Foi isso. Só teria que ver como fazer isso. Você tá nem motivado pra assistir alguma coisa, me cansa. Eu sei como é isso, velho. Eu sei como é isso, eu entendo. Às vezes a gente tá muito... Às vezes eu tô só, tipo, muito cansado pra fazer qualquer coisa. Tipo, hoje eu tava assim, de tarde. Eu tava fazendo o Nuzlocke pra postar no Twitter e tals. Daí eu pensei, tipo, tá, eu vou derrotar o Ramos e daí eu vou editar um pouco. Aí eu fui sentei no computador pra editar e daí eu fiquei, tipo... E daí eu tava, tipo, sem motivação nenhuma pra editar. E daí eu não editei. Dificuldade pra terminar o desenho meu, na real. Aí, ó, tá todo mundo com dificuldade de fazer coisas hoje. É o feriado. É porque é feriado. É vibe de feriado. Aí fica todo mundo borocochô. Tentando me cobrar com as edições. Não precisa se cobrar, velho. Não dá pra... Eita, porra. A iluminação tá show aqui. Não dá pra ficar se obrigando a fazer as coisas. É, a gente faz de má vontade e faz meia boca. Eu não gosto de fazer as coisas. Pelo menos quando as coisas são, tipo, minhas. Coisa do trabalho, eu não tenho escolha, sabe? Se eu não tô afim de fazer, eu tenho que fazer igual, porque eu trabalho. Mas, tipo, as coisas do canal, se eu não tô motivado pra fazer, eu não faço, porque daí eu vou fazer, não vou fazer meia boca. Aí eu prefiro deixar pra depois. As versões de Final Fantasy 1, 2 e 4 são as versões de PSP e retém o conteúdo adicional das versões de GBA. Ah! Ok. Eu falei que ia fazer, eu vou fazer, mas não tem prazo, meu. Não tem prazo. Então, tudo bem não trabalhar nisso todo dia. Você faz no seu tempo. Cinco, só a versão de GBA que é boa, de todas as outras versões disponíveis que não sejam de Super Famicom original. É, esse é o complicado agora pra eu jogar coisas na live, é eu botar as mãos nos jogos, né?
E isso é o que complicaria muito pra jogar Modern 3. Eu pensei, tipo, pá, jogar Modern 3 ia ser muito massa. E daí eu pensei, tipo, ah, é, o jogo nunca foi localizado, como é que eu vou, né? Assistir assim, mas eu me programei pra fazer coisa na semana que vem, até lá eu deixei pra descansar. Não sei o que eu quero fazer agora. Pode crer, pode crer. Eu entendo, entendo. Eu não costumo fazer muito isso de tipo, tá, vou fazer essa coisa, vou começar a fazer isso semana que vem. Normalmente é só tipo, eu só faço na hora, sabe? Eu não costumo me programar muito para as coisas. A única coisa de programação que eu tenho é, tipo, da minha rotina mesmo, do dia a dia. Ah, mas a versão de PS1 tem tradução horrível e loading desnecessário do Final Fantasy V ainda. Não consigo parar de fazer coisas. Ah, ok, vamos alongar de novo, então. Bavitinho, tu vai... Ah, acabou o tempo da voz também, peraí. Tá, eu não vou tirar. Oh, porra. Ok. Ok, eu vou alongar sentado pra não tirar o Bart do colo, porque ele tá tomando banho agora, inclusive. Vamos alongar o pescoço, então, gente. Alonga o pescoço. Tive pra alongar junto. O que, que a Twitch espera que você faça? Importar uma cópia de um jogo com mais de 15 anos de idade raro que nem funcionaria no GBA que você tem? É! Ou não transmitir o jogo. Tem essa opção também. A outra opção é não transmitir o jogo. Que é provavelmente o que vai acontecer. Quanto custa uma alongada completa com tutorial e tudo mais? Fazer uma live do alongamento. Alongada completa, realmente eu ia ficar tipo uns 20 minutos alongando se eu fosse alongar o corpo inteiro, sabe? Toda vez. Chegou lá alongando e gemendo, amei. Em colocar na minha rotina de editar os highlights na quarta noite. É uma opção, é uma opção. Botar... Deixar um horário e um dia certinho pra fazer isso. Ah. Bom, agora o Bart saiu do colo igual, então foda-se. Mas vamos alongar a mão, pulso, puxa. Alonga o pênis pra gente, tá bom, pera aí a próxima coisa, depois da outra mão. O pessoal diz que a versão de GBA do 6 é pior por conta de som inferior à versão de SNES. Menos agradável. Eles pensavam, vamos portar esse jogo, vamos deixar ele menos agradável. Tá. Ok, gente. Alonguem o pênis também. Importante. Importante. Ok. Yeah. Alongando. Ok. Pra baixo agora.
Quando é que... E o port do Final Fantasy VII pro GBA? Quando é que vai sair? Quando é que vai ter isso aí? Que remake do Final Fantasy VII? Coisa nenhuma, eu quero o Final Fantasy VII no GBA. Ok. Ok. Eu não sei se eu posso só ficar esperando. Eu acho que eu tenho que, tipo, fazer coisas até o maluco vir me entregar a carta. É, isso me deixa menos feliz. Ah, eu devia ligar a música do jogo também, né, de novo. Eu esqueci. Áudio. Música. Tá. Quer saber? Vamos fazer outra coisa, então. Cadê? Aqui. Vamos voltar pra quest principal um pouco. Até a gente pegar o berro. Até a gente pegar o urro. Por isso tem jogo como Castlevania Harmony Dissonance, no qual o jogo é tão saturado e claro que te deixa cego, meu Deus. Por conta dos jogos originais serem escuros, mas pra ver numa tela... Sing back from the GBA. E pra uma cidade com fast travel não ajuda. Talvez. Talvez. Qual o sabor do urro novo? Vamos descobrir, não é? Aqui, ó. Olha só, a gente tem tantas coisinhas no mapa pra chegar mais rápido. Ah, eu deveria passar em casa pra largar os ossos de dragão que eu tenho, né? Eu tô com o inventário cheio. Ok. Tornos injogáveis na maioria das... Oh, não. Ah, porra, tem que clicar. Inimigos? Que inimigo? Que inimigo? Ah, oi, bode! Bode! Que saudade de... Ah, nossa! Que saudade que eu tava do bode. Ah, porra, tem um trem. Ah, é um trem. Ah, não. Ah, não. Não assim. Não assim. Por favor. Por favor, me deixa embora. Por favor, me deixa embora. Ok. Ok. Joia. Foi o maior que eu disse que Circle of the Moon na época. Que foi um jogo de lançamento. O... De ser muito saturado, tu diz? Ah. I've been looking for you. Ah, okay. Got something I'm supposed to deliver. Your head's only. Okay. Let's see here. Another letter from Rallus. Okay. Ah, ótimo. Ah, talvez esperar aquele tempo todo serviu pra alguma coisa. Ou foi o fast travel também. Talvez os dois. Eu tô rindo que é comparável a um celular moderno com a luz da tela botada no zero. Meu Deus. É. Bons tempos esses, né? Ok, 4, guarda isso, guarda isso, guarda isso. Eu não posso guardar isso. Quanto que isso pesa? 0,5, é pouco pelo menos. Tá. Quanto que eu tenho de coisa? 139, bem melhor. Eu tenho algum baú aqui em cima? Ah, pô. Eu tenho, né? Pra eu guardar as roupinhas do Mirak. Tenho. Joia. Vamos guardar isso aqui. Boba Jack. Eu não vou usar nada disso. Vamos guardar. Ah, eu tô pegando as coisas. Tô pegando elas, ok. Aqui, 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 ok. Ring of the Necromancy. Explosive Weapon, Frost Damage and Die. Eu nunca vou usar isso. Eu nunca vou usar isso. Ebony Helmet. Ah, eu vou. Isso eu guardo ali embaixo, eu acho, né? Mais 10 do Enchanting. Any 4 relics of Azdol. Ah, eu tenho que usar as 4 pra melhorar o meu Enchanting. Ah, ok. Tá. Entendi, entendi.
Mágica em 40... 100 de armor? Ô, Findle. Ô, Findle. I'm right behind you. Eu tenho uma coisinha pra ti aqui. Tem uma coisinha pra ti aqui, ó. Eu sei que tu tá muito bonito com esse capacete. Mas é que, tipo... Isso dá 100 de armadura, tá ligado? Isso dá 100 de armadura. 100 de armadura não é pouca bosta. Water walking? É andar na água. Ok, isso tá me dando um pouquinho de PTSD, mas tudo bem. Ah, oi, Hannah! Meu Deus, nem vi tu chegar. Boa noite! Talvez não ia aguentar uma tela OLED. Que a paleta era escura demais. Ah! Arte de Dorflex. Aí, tomou a vacina! Hannah vacinada! Você tomou qual? Qual vacina? Eu não posso tirar. Eu não posso tirar esses livros do meu inventário nunca mais. Mesmo que a gente já tenha terminado a quest. Tomei a AstraZeneca. É, tá. É, essa aí vai. Ela vai te cagar mesmo. Essa aí tem, é bem forte, pelo que falam. Ok, tá, isso tudo pra guardar. Papapá, pipipi, popopó. Isso aqui eu fico com tudo, ok. E acho que era isso, né? Ok. Vamos dali. Vender não rola, não? Vender o quê? O pior é que tem gente que transmite do emulador e nunca entra em problema com a Twitch, porque seria diferente pra você. Mas eu transmito do emulador, Lucas. O problema não é o emulador. Do console super turbinado que permite você jogar qualquer jogo usando 16 e mais. Sim, o problema não é transmitir do emulador, Lucas. O problema é que eu não quero transmitir um jogo que eu não tenho. Eu transmito O Nuzlocke que eu transmiti em emulador, o Bowser's Inside Story eu tô transmitindo de emulador. Eu não tenho como transmitir sem ser do emulador. Mas eu comprei esses jogos. Daí por isso que eu tô transmitindo eles. Eu só não quero transmitir um jogo que eu não comprei. Tomei ontem, então, eu só com dor de cabeça, mas no dia senti dor no corpo, tive febre, minha pressão baixou pra caramba. É. Você pulou pra... Ah, me desculpa. Me desculpa, Lucas. O que que eu pulei? E nunca entrei pra lá, porque seria diferente pra você, até streamer grande, que com certeza não tem cópia física da maioria dos jogos antigos que tem. Ah, bom. Se eles querem fazer isso, eles fiquem à vontade. Eu prefiro não. Pirataria de jogo antigo é o que até streamer grande faz. Tudo bem. Que bom pra eles. Eu não quero transmitir um jogo que eu pirateei ao vivo pro mundo inteiro. Eu pessoalmente prefiro não fazer isso. Yes, well, the mercenaries did their jobs. Worth every cent. Provavelmente amanhã tu vai estar na... as pessoas que tomaram essa dizem que, tipo, é 24 horas, assim. Tu fica mal por 24 horas e depois tu tá novo. Pessoal, quando o grupo vai no sócio fazer isso há anos e nunca houve problema algum. Mas pode dar. Aí, O que fica na minha cabeça, sabe? Tipo, vai dar merda? Provavelmente não, mas pode dar. Isso é suficiente pra mim não querer fazer. Só perda. É, exatamente, Lucas. É minha perda.
Ah, tu tá usando a espadinha nova. Tá usando a espadinha nova. Foi só botar o capacete, né? Ah, foi só botar o capacete. O que que eu fiz? O que que eu criei? Se já consigo bater no meu primo, eu já tô bom o suficiente. Eu também sei gritar. Também sei gritar. Bonito? Acha bonito? Gritar com nas pessoas? Vem cá. Vem cá. Vem cá. Vem cá. Vem cá. Senta aí. Senta aí. É isso que tu ganha. Eu já posso... Vou ver. Ainda não. Pô, vamos lá, vamos lá. Eu tô mais perto ainda da palavra. Agora eu sei que tu consegue. Eu sei que tu consegue, Storaku. Eu sei que tu consegue. Okay. Ela não consegue. Ela não consegue, gente. Eu preciso treinar a skill de... visão raio-x. Pra onde é que eu vou agora mesmo? Ah, eu tenho que ir por cima. É por cima. Findo, como é que você foi aí? Como é que tu foi pra aí? Como é que tu foi parar aí? Aí, agora tu tá. Ok, tá. Perda de líquido essa decisão. Quer respeitar? Sim. Sim, estamos de acordo. Eu achei que eu tinha deixado bem explicado a minha posição sobre isso no Discord. Pra onde eu vou? Pra cá? Pra cá? Não precisa sair não, amigo. Amigo, não precisa levantar só por causa de mim. Não precisa. Pode deixar, eu já vou. Eu só tô só de passagem. Só de passagem. Tá de boa. É pra cá que eu venho mesmo? Pera. Tá, aqui é... aqui, isso. Cadê o... eu ouvi, eu te ouvi. Eu te ouvi. Senta aí. Ah! Ou dá um pulinho. Filter destruction, inútil pra mim. O que que isso faz? O que que isso fez? Ah! Oi, amigo! Você tá... tá de boa aí? Bah, essa aí foi de graça. Essa aí foi de graça. O cara tava dormindo. O cara tava dormindo. Isso aí foi... isso aí foi... só eu. Isso foi tudo eu. O que tá acontecendo? Ah! Ah, meu Deus! Ah, ok. Bom, isso me ajuda. Ótimo! Tá pegando a espada, já me viu. É. Assim, quando eu começo com a vantagem do ataque surpresa, fica fácil mesmo. Que isso? Isso é uma coisa? Isso não é uma coisa. Tem 4 pila ali. Ó. Olá, amigo. Você é um amigo? Ah, tu não parece um amigo, não. Eu vou... ai, meu Deus. Eu vou te dar um tempinho aí pra tu pensar nas tuas coisas. Vai lá, Final. Mostra pra ele quem é que manda. Ah, aí ele chamou um amigo. Aí ele chamou um amigo também. Ele também tem um amigo. Vamos lá, 2 contra 2, Final. A gente consegue. Para, porra. Isso aí, Final. Ah, meu Deus, o que foi? Ah, tem mais? Vocês querem também? Vocês querem também? Eles também querem. Final, Final. Ô, Final, eles também querem. Ah, meu Deus. Pera aí. Au. Cara, o Findle dá muito mais dano do que eu. Caralho.
Não é nem engraçado, tá ligado? Só dá muito mais dano do que eu. Ok, tá. Ah. Qual é a próxima? Pisei. E agora? Não? Qual é? Tem que tirar essa. Tira o maluco daí. Oi? O que tá acontecendo? O que tá acontecendo? Deu. E agora? E agora? Ah, elas apagam. Ah, tem um tempo. Ah, ok. Vamos lá. Sou Sonic. Sonic. Rolling around at the speed of sound. Ganhei. Yeah. O que tem aqui? Que isso? Outro anel? Eu não posso usar dois... Tem uma coisa aqui? Oh! Eu lembrei. Eu lembrei. Machado? Não quero machado. Quero os dois real. Os dois real eu quero. É só o machado que tem aqui? É só um machado! Não é nenhum machado especial. Só, ok, não é como você não tem problema, Lucas. Eu entendo perfeitamente o teu ponto. E em parte eu concordo. Eu só não vou fazer. Não tem ninguém brigando contigo. Ah, droga. Tudo bem. Oi, Rafaelo. Boa noite. Tá, eu peguei o anel, né? Esse. Cast the spells ignite and freeze. Eu não posso. Eu não posso usar essas coisas. Ok. Vamos embora. Fala, não pode ser mais fácil tu, mas tô sabendo que usar arma é porque não se garante no soco exatamente. Agora tu falou tudo, Renan. Qual é o desenho de hoje na cara? É o Renatão de 4. O lanche completo. Ok. Todos mortos. I think we're almost at the bottom. Uhum. Ok. Quanto? 5 mil. Tá, pega. Pega. Have you got the money? Sim. Good. Pega. Só vai. Vamos lá, vamos esperar a mensagem. Vamos esperar 24 horas. Vamos esperar uns dias. E depois ficar viajando. Dormi no sofá sem querer, que eu perdi. A gente tá explorando a catacumba pra pegar uma armadura. Só falar algo e alguém dá a resposta ok. Essa energia é ambígua demais pro meu gosto. Ninguém é pra se rir, se a gente se odeia, a gente fala na cara. Aqui a gente é sincero. Ai, ai. Dormi muito pouco noite passada. Não, você não perdeu. Tu viu a gente... Tu tava com a gente quando a gente estourou o Mirac, né? Então, não perdeu nada entre essas duas coisas. Por isso, pessoalmente, sou muito mais fã de áudio do que de texto. Eu fico com muita preguiça, às vezes, de ouvir áudio. Mas depende da pessoa também. Tem pessoas que eu gosto de ouvir áudio. Tem outras pessoas que não tanto. Oi, Bart, voltou? Nossa, tu tá molhado. Tu tá muito molhado. Não. Eu vou esperar tu se secar primeiro pra te pegar no colo, senão eu vou ficar fedendo.
É um hambúrguer? É o Renatão de 4! É o lanche completo! Que eu ia fazer? É, tá, vamos dar fast travel entre umas coisas. Vamos pra cá. Tem áudio duas vezes no zip zop. Isso é uma coisa. Olha, é realmente dar fast travel nas coisas é o que faz acontecer. No Telegram já tinha áudio vezes 2 há muito tempo. Quem era sempre um forte. Itens adicionados. Que itens que eu adicionei? Quem era sempre um defensor forte, ferrenho do Telegram era o Gimme. Tá tentando nos convencer há anos a usar o Telegram e finalmente aconteceu. Mas é muito engraçado ver como todas as funções novas que chegam no WhatsApp, que as pessoas ficam tipo, oh meu Deus, olha que função incrível, tinha no Telegram há anos já. Tá, agora a gente vai finalmente poder aprender o grito. O que foi isso? Ah, o machado, ok. Tá, basicamente o que tava nos diários do cara, ele foi possuído. Ele foi possuído por um espírito. E daí a gente vai ter que estourar o espírito pra salvar ele. Ciclone. Ok, Findle, tu é o inimigo? Tu não é o inimigo, Findle. Ok, o inimigo sumiu. Aprendemos a palavra, gente, finalmente. Finalmente. E eu não vou usar. Como é que eu saio daqui? Socorro. Ok. Pra onde eu vou? Minha melhor amiga sempre manda uns áudios aleatórios de 7 minutos. Caralho, áudio de 7 minutos. Porra, isso é muito tempo. Isso é muito tempo de áudio. Tá porra. Tá bom, Final, tu não quer... Eita porra, de onde tu veio? Eu não tenho voz. É verdade, tem um grupo do Stone que a melancia mandou vários cus lá. Eu não vou confirmar nem negar essa frase. Ah, olá, amigos. Vocês querem... Au! Vocês querem brincar? Vocês querem brincar comigo e com meu namorado? Peraí. Quer ficar atirando gelinho? Quer ficar atirando gelinho? Atira gelinho nisso aqui, porra! Vem! Atira gelinho agora! Vai! Atira gelinho! Voltei e fui me deixar mais triste. Que foi? Que tu fez, Mad? Que tu fez? Se deixou mais triste? Não, não, não é pra tu se deixar triste. Não deixa meu amigo triste. O grupo do Furico foi mencionado. Pô, o grupo do Furico é um nome muito bom, na moral. Esforço demais pra uma piada. Será? Pra onde eu vou? Eu não lembro pra onde eu vou. Acho que é mais pra baixo. Curioso que os outros deles são tipo falando coisas que não tem nenhum objetivo, só falando coisas. Só particularmente. Ah, que bom então. Quando a pessoa que gosta de enviar áudios e a pessoa que gosta de ouvir áudios se encontram. Fico muito feliz. Tá. A gente não precisa ficar falando de Furico agora. A gente nunca precisa ficar falando de Furico, né? Só acontece. Pra cá que eu venho? Não?
Bart, não, tu tá todo babado. Tu tá todo babado e fedendo. Se eu te botar no colo, a minha roupa vai ficar fedendo também. Ah, não, eu não devia ter feito isso. Eu estou perdido. Eu estou perdido. Eu estou perdido. É pra cá? Porra. O médico tá de prova. Oi? Ah, eu perdi. Eu perdi alguma parte disso. Ah, meu Deus. Eu perdi alguma parte da conversa. Socorro. Que ninguém na minha sala quis baixar, tivemos que ter aula por Zipperzapperson. Aula por Zipzop? Caralho, essa é nova. Essa eu não conhecia. Mas não sou seu amigo, eu sou você. Mas eu gosto de ser amigo das vozes da minha cabeça. Me ajuda. É bom. Poxa, você já tem que conviver contigo na minha cabeça? Vamos ser amigo pelo menos também, né, pô? Eu sei que eu não uso Telegram, só pra entrar no grupo, mandar imagem. Já vi isso na minha. É, o grupo ele não é meu. Então não sou nem eu que decido isso. Ai, meu Deus. Ok. Nordic Shield, que bonito. E inútil pra mim. Uau, mas é bonito. Olha como ele vai. Olha como ele gira. Tu pode ficar aí. Isso eu vou pegar. Isso eu com certeza vou pegar. Tá, que é isso? Emeraldo? Não quero. Não quero. Eu não sei pra onde ir. Ó. Corpos. Corpos pode ser um bom sinal. Ah, a gente tá aqui de novo. Ah, porra. Pera, tem uma... Eu achei que eu tinha visto uma correntinha. O que que isso faz mesmo? Ah, tá. Isso. Final pra onde eu vou. Final pra onde eu vou, me ajuda. Me ajuda pra cá. Pra cá. Mas eu já vi, eu vim daqui. Não tem nenhuma porta lá embaixo, né? Bart, eu acabei. O que que eu falei? Se seca primeiro. Eu não quero ficar com as minhas roupas com o cheiro do teu bafo. Desculpa por deixar desconfortável com essa coisa que não pode ser mostrada no trabalho de maneira segura. Quando aconteceu na live, me incomodou mais. No Discord eu escolhi que o server não é pra isso. Então, foi uma decisão que eu tomei com o tempo, uma conclusão que eu cheguei. Eu não acho que seja esse o objetivo do server, então eu prefiro manter sem. Eu tô muito perdido, puta merda. Carai. Não. Não. Da TCL andar reto na direção da quest. Pô, era uma boa, na moral. Que bosta. Tá, deve ser tipo na última área que a gente tava, né? Findle, tá tudo bem? Tu tropeçou na pedra? Tu tropeçou na pedra, né, Findle? Tá, pera aí. Eu posso dar L também, né? L não é um mapa... Aqui, mapa. Tá.
Ok. Tá. Então, se eu seguir pra cá... Vamos tentar isso, vamos tentar isso. Ok, pra cá, pra cá, pra cá. Ah, porra. Isso não me ajuda. Isso não me ajuda. Vamos tentar ir pro outro lado. Vamos tentar ir na outra direção. Outra direção. Esse mundo é o que tem nesse grupo. Perdi alguma treta do server? Não. Se teve treta, eu quero saber. Não teve treta. Pera. Ah, inferno. Aqui? Não. Eu só queria saber pra onde eu tenho que ir. Sabe? É pedir demais. É pedir demais. Por favor, fala sobre o canal secreto de putaria ao cubo. Por favor, eu preciso saber. Vocês estão em cima da resposta, né? Vocês estão escondendo aqui esse tempo todo. Não. Tá, isso é essa linha secreta. Eu não acredito que eu tô perdido há tanto tempo aqui. Eu realmente não acredito nisso. Uau. Uau, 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 uau. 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 E não tem, realmente não tem nenhuma porta aqui embaixo, né? Que eu não vi. Uma porta misteriosa que eu não enxerguei. Tipo aqui. Tipo essa? Não. Ok. Tá. Isso não é nada. Aqui. Não. Fogo. Fogo. Você tem as respostas pra mim? Por favor. Eu não enxergo nada. Ok. Por que meu dedo tá preso? Aqui. Não. Eu vou ter que procurar uma porra de um detonado pra essa porra? Ok. Vamos ver. Como é que é o nome dessa... Unearthed? Skyrim Unearthed. Walkthrough. Por favor. Mais itens. O que ocorre no depósito fica no depósito. Aqui, ok. 2000. Tá, 5000. Return, locate, rise, defeat. Detailed walkthrough. Ok. Second, third, upward investment. No. Third visit. Starting to scare me a little bit. Starting to my drone and time killed mercenaries. Ta. Pull the chain to the right of the iron doors that lead to the staircase into the newly excavated section. Que? Que? Ta, pera. Qual, que seção recém-escavada? Que seção recém-escavada? Que portas de ferro? Tem uma corrente do lado de portas de ferro? Cadê a porta de ferro? Aqui. Tá, acho que essas são as portas de ferro. Tem uma corrente aqui? Cadê a corrente? Cadê a corrente? Aqui? Essa. O que que isso fez? Eu não sei o que que isso mexe.
É aqui desse lado? É aqui, ok. Tá, peguei as luvas, pelo menos. Ah, porra. Tá, isso não era pra onde eu tinha que ir. Pera aí. Ringer Vakana, tá, esse eu peguei. Low time, you know, circumvent the pulling turn to Kinesis, we'll send you the last notes. Ah, tá, pera. Return to the barrel, look for clues to Cayman, the barrel clear out, you're ready for a rest, complete the ritual. Ele não me diz pra onde ir. Ele não me diz pra onde ir. Gente, desculpa, eu perdi todo o chat porque eu tava lendo a porra do walkthrough, que não me ajuda! Como é que eu não consigo achar o lugar? Como é que eu não consigo achar o lugar? Eu acho que eu tive o mesmo problema da primeira vez que eu joguei. Eu também fiquei muito perdido. E eu não lembro pra onde ir. Uau, tinha só 10 reais nesse baú. Ok. Tá, deixa eu tentar ver. Beba água com a clara evidência. Eu vou... Cadê a... Ah, eu tava brincando com a rolha. Tá. Vou dar uma lida por cima no que vocês estão falando. Ah, tá. Aqui eu acho que eu li. Ah, sim, essa noite. Foi dia do. É, foi essa noite aí. É, esse foi o dia que, tipo, eu testei. Tipo, ok. A gente pode mandar o que quiser nesse canal aqui enquanto a gente estiver em chamada. E daí depois eu fiquei tipo, talvez isso não seja uma boa ideia. E daí agora não pode mais. Eu também desenhei uns 17 stealths que sobram até o fim da live. Eu acho que dá, eu confio em ti, eu confio na tua habilidade, Mad. Nos dedos. Exclui a mensagem dele depois da call. Que fica no depósito. Ah, aqui, o que fica no depósito fica no depósito. É. É, sim, foi pra tirar toda a putaria. É. Eu fiquei tipo, eu não gostei disso. Eu não gosto de putaria no server. Então não. Não vai ter putaria no server. Vai partir pro detonado ao vivo. Eu tô perdido. Eu preciso de ajuda. O lugar que você pegou a palavra. Mas eu fiquei andando em volta naquele lugar. Vai ali. Ah, obrigado, Rafael. Agora, muito obrigado pela dica. Agora eu sei onde. Ficou meio demais pra mim. Cheguei aqui. Descansa, Dani. Descansa. Fica bem. A cala da caverna, tá bom. Bota da caverna. Gente, aquele dia lá.
como a gente tava em chamada, eu testei, tipo, vamos liberar tudo e ver o que que acontece. E daí eu não gostei. E daí agora, tipo, como é um, né, um servidor público, só mudei isso. Espero que entendam. Por algum dia, quando esse tipo de análise acaba sendo mais ativo que o resto de um servidor. Meu cérebro canal, então. É, como é que terminou esse canal aí, Mad? Deu bom? Deu bom isso aí? Conta pra gente. Eu tô tão confuso, eu tô tão perdido. Vai ali, Stel. Tô indo. Eu juro que eu tô indo. Eu não entendo, eu tô tão confuso. Não era pra eu estar tão perdido. Não era. Era pra eu ter visto algum caminho que se abriu. Era pra ter aberto um caminho, uma área nova, né? Um caminho que eu seguia. E daí eu chegava no objetivo. Ai, porra. Dá uma tora na cara. Mas, tipo, isso aqui abre a porta secreta, não. Alguma corrente na parede que eu não vi. Eu tô tão furioso que a porra do detonado não me diz pra onde ir. Tá, aqui é onde tava as luvas. Tá, e aqui é tipo o segundo nível, é, ok. Eu tô tão puto com isso. Aquele chave acabou na situação de filhinha. Já me vejo que não é agradável, não sei o que rolou todo, mas eu concordo com o Léo. Ai, ai. Eu não gosto de usar essa carta, mas, tipo, no final das contas o server é meu e sou eu que decido o que acontece lá, sabe? Eu gosto de manter... eu tô sempre aberto a sugestões, mas no final das contas quem toma a decisão final sou eu, né? É aqui. Não, isso aqui era pra pegar o... coisa extra. Quantas voltas eu posso dar nesse lugar sem encontrar absolutamente nada? É, a gente não precisa entrar nesse assunto aqui agora, Lucas. Acorda. A gente não usava e tal. TCR. Minha sugestão vai ser logo mais mandar arquivos do Bart. Arquivos do Bart? Vou vazar os arquivos do Bart. Preciso descobrir o que eles são primeiro. Mas quando eu descobrir, vai sair. Eu tô exausto, procurando pra onde ir. Você se perdeu? Olha, Dani. Só um pouquinho. Eu tô só um pouquinho perdido. Eu tô examinando as paredes agora pra ver se tem alguma porra na corrente. Eu... Au! Foi isso. Ah, porra, não. Abre essa merda. Eu não sei. Eu vou usar o TCL, foda-se. Vambora. Pra cá? É pra cá, né? Pra cá? É pra cá? Ó, onde estamos? Ah, uau, olha só, estamos num lugar novo. Deixa eu ver se eu encontro, tipo, por onde era pra ter. Ah? Isso aqui? Onde é que tá isso? Onde é que eu tô? Ah, oi, Final. Onde é que eu tô? Onde é que fica isso?
Atrás disso aqui? Era por isso aqui tá aberto e só não abriu? Ah! Ah! Dossiê do Bart. Nudes do Bart. Acho que a discussão nunca chegou, mas eu só ficou, não gosto disso. Ponto final, tu discuta comigo, não sei o que você está fazendo. E eu acho que depois de anos nós. Eu acho que. Pra ser alguma coisa que. Ah, peraí. Pra ser coisa tipo, eu não quero que isso seja postado porque eu não gosto, eu acho tipo. Isso é um argumento válido, se tipo, é o server da pessoa, tipo, eu não gosto disso, eu não quero que isso seja postado. Pronto. Se entrar em, tipo, estou certo ou errado sobre alguma coisa, eu não sei se tem muito a ver. Mas eu acho que só, tipo, que é o meu argumento, sabe? Eu não quero putaria no server porque eu não quero, sabe? E é só isso que eu tenho a dizer sobre o assunto. Vocês perderam um lugar normal, é? Eu tô muito perdido. Eu acho que era pra ter aberto essa porra e não abriu, não sei. Define facilitador de um ré. Ah, eu não botei timer pra voz. Ah, voz é assim. Eu vou dar mais 5 minutos. Ah, meu Deus. Tá. Eu acho que era pra ter, tipo, aberto isso aqui e não abriu. Porque a gente tá... Aí, ó. Porque, tipo, essa é a última visita que a gente tem que fazer nesse lugar. Eu não sei por que aquilo ali não tá aberto. Ok. Bom. Tá tudo quebrado aqui. Ah, para! Tá, tem uma baleia aqui. Ok, baleia. Aqui, baleia. Baleia, e aqui é o quê? Isso. Ah, eu quero abrir isso aí. Baleia, baleia! Ok, duas baleias. Ahá! Armadura. Joia. Como é que eu abro isso agora? Ah, aqui, águia, águia. Águia, águia. Roleta. Ah, não! Justifique sua escolha, sim. Ok, tá, roleta. As três roletas foram ativadas. As três? Foram ativadas as três com pontos? Eita! Ah, bom. Ah, ótimo para o final. A SMR na caverna. Isso vai ser interessante. Então, gente, vocês me digam como que está o ASMR na caverna. Tá bom. Tá bom o ASMR na caverna. É bom porque vocês podem ouvir o ASMR várias vezes, né? É bom, né, gente? Saudade passou já. Porque, gente, é tão legal. Vocês não adoram ASMR? Eu adoro ASMR. Ai, meu Deus. Tem três. Ai, tem três. Peraí. Eu tenho uma coisa aqui. Toma essa. Vai, toma essa. Por que eu não consigo gritar? Grita, porra. Por que eu não consigo gritar? Grita! Grita, porra! Aí! Gritei! Toma essa! Toma essa! Coça a barba, peraí!
Ok. Meu Deus do céu. Opção de cancelar a roleta com ponto. Meu Deus. Eu preciso disso, na verdade. Isso seria bom pra minha saúde, eu acho. Mas aí eu ia ter que contar com a caridade das pessoas, né? Qual que é a resposta pra esse aqui? Ali tá o capacete, a última parte da armadura. Qual que é? Meu Deus. Como que? Ó, tem story aqui. Talvez mais adiante tenha a resposta. Eu não sei. Ah, não, aqui é o boss, eu acho. Pera aí. Nunca te stop. Nunca. Eu posso só chutar. Não era isso. Findle, sai daí, porra. Ok. Não era esse, gente. Vamos tentar. Pássaro. Não é pássaro, ok? Pássaro-cobra, vamos lá. Não é pássaro-cobra, ok? Toda vez que alguém escolhe a opção garrafa, enche o estão, tem que beber antes da próxima pessoa usar o comando fazer a garrafa transportar. Exatamente. Você desvendou o mistério. Cobra-baleia. Não é cobra-baleia. Findle. Assim. Sai de perto do fogo. Fique, espera ali. Espera ali que nem um bom menino. Cobra-águia. Não é cobra-águia, ok? Tem moedinhas pra marcá-los. Meu Deus do céu. Eu adoro esse jogo aí. Cobra. Era cobra. Olha só. Eu sou um gênio. Ah, não. Ai, suco. Porra. Bate um lança-chamas embaixo do bagulho. Quem? Da onde saiu essa porra? Ah, ali. Ok. Bom. Temos toda a armadura agora. Follow me. Vamos lá. Acabou o tempo da voz também. Tem isso. Ok, não estamos mais na caverna. Vocês gostam quando a gente sai da caverna? A gente percebeu que a gente estava olhando para as sombras. Amigo, você tá bem? Eita porra! Tchau! Vai lá, Findle, tu consegue? Eu acredito no teu potencial. Tá pior agora. Ótimo. Que bom, eu fico feliz. Toma essa. Sai daqui. Não. Fica deitadinho. Deita. Você já tá morto, não precisa voltar, não. Ai, porra. Meu Deus, eu tô quase morto. O que aconteceu? Meu Deus! Ok! Não! Não! Não, senhor! Vem cá! Findle, levanta! Levanta, Findle! Levanta, porra! Bora trabalhar! É porra! Ai, meu Deus! Tá, Findle, deixa que eu cuido dele! Ai, porra! Ai, caralho, eu não cuido, não! Era mentira! Eu não cuido porra nenhuma! Puta que pariu! Por que esse bicho dá tanto dano? Meu Deus! O quê? Ok! Tu pode parar, porra! Para, caralho! Por que esse bicho dá tanto dano?
Não, senhor. Não, senhor. Ai. Bom. Legal. Legal. Tá pior do que o Mirak. Pois é, né? Pois é. O Mirak, ele tirava metade da minha vida. Mas no modo Master. Esse aqui tira metade da minha vida no modo normal. Meu Deus, gente, é agora, é a hora. Não, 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 Sangrete. Porque o ASMR, ele veio de uma roleta de pontos. E ele também não afeta o gameplay, então ele vai por tempo. Só as coisas que afetam o gameplay. Olha a armadura nova, vê se tem uma resistência a fogo. Ah, isso é bom, isso é bom. Talvez. Vamos ter um ASMR com gelo na boca agora, fiquem ligados. Vocês estão prontas, crianças? A chinelada no chão, vocês ouviram? Olha só. Estão prontas, crianças? Ser agressivo não funcionou. Meu Deus do céu, gente. Ok. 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 Eu tenho que girar de novo agora. Ok, tá pequenininho. Ah, olha só! Vocês não têm sossego. Vocês não ganham, vocês não têm sossego. É isso que vocês merecem. Não se mate, merece suicídio, não é o caminho. Suicídio não é a resposta. Ok, eu vou me mamar. Aí, isso é uma coisa que eu consigo concordar. Tá aí uma coisa que eu concordo. Se eu doar 5 pelo, cancela essa porra. Infelizmente não, Hannah. Infelizmente não. Mas tu pode colocar outra coisa em cima. Aí tem o wide, né? Eu esqueci do wide. ASMR wide agora, vocês estão gostando? Oh, o Vitinho tá gostando, que bom que você tá gostando, Vitinho. Ok, vamos coçar a barba. Ah.
fosse a barba por 15 minutos. Que bom que tu perguntou, porque eu tava abrindo o PicPay. Não devia ter avisado, droga. Perdi 5 pila. Tá, gente, a gente vai ter que pensar numa estratégia pra esse cara, porque assim, ó, não tá funcionando. Custom mechanic has great range. Isso não ajuda. Your wards. Isso não ajuda. Isso também não ajuda. Ótimo. É. Olha só que beleza. Eu deixei as botas em casa. Então eu não posso. Eu não posso nem usar a armadura agora. Ok. Isso, a minha existência é sofrimento. Que bom que eu posso compartilhar ela com vocês. Twitch Mobile com delay de um minuto. Delícia. Relaxa, Lucas. Fica de boa. De boa. Tá tudo bem. Sério, de verdade. Tá tudo bem. Eu não sei. Eu não sei o que mudar na minha estratégia, a não ser só tentar estourar ele melhor. Tá, vamos ver, vamos, isso aqui. Ah, e daí a gente troca pra Fire Breath. Fire Breath, isso. E daí a gente estoura ele, e daí a gente vem e a gente estoura ele. E daí a gente estoura ele gostoso. Vai, porra. Tem muita gente aqui. Tem muita gente aqui. Assim, ó, tem muita gente. É impressão, ele não tá fazendo nada. Ele tá muito assustado comigo. Ele ficou chocado que eu gritei com ele. Assim, ele ficou muito chocado que eu berrei. Eu fiz um urro na cara dele. Eu acho que eu realmente buguei ele. Ótimo, isso é ótimo. Adorei. Gente, gritar nas pessoas funciona. Azidal, você é meu agora. Gente, quem diria... Gritar com as pessoas resolve todos os problemas. Ei. Sim, Lucas, eu sei, mas sério. Tá de boa, cara, tá tudo bem. Principalmente já tá acostumado. Sim, eu já aceitei que esse é o meu destino, Matheus. Eu já aceitei que essa é a minha existência. E por isso eu estou em paz. Está tudo bem, vocês gostou de mim? Gente, isso é pra todo mundo, gente. Pra todo mundo aqui no chat agora. Sim, pra todo mundo que está ouvindo. Tá tudo bem. Se não tá tudo bem, vai melhorar. Tudo passa. Até uva passa. Comando de 10 pontos que nenhum cooldown chamado envelhece por um dia. Os pontos sobrando o suficiente, cara, pra crashar o jogo de vez. Meu Deus, mais de 255 sobrando. Meu Deus do céu. Tudo muda, tudo troca de lugar. O filme é o mesmo, só o elenco que tem que mudar, que alterar, pra poder se encaixar. Se não for pra ser feliz, é melhor largar. Então se ligue. Busque felicidade pra existir história de que existe verdade. Numa estrela cadente, o sonho se faz presente. No compasso do batuque tinha um coração doente. A fera tá ferida, mas não tá morta. Deus fecha a janela, mas deixa aberta a porta. O que tá acontecendo aqui, seu arrumado? É
Alongamento, vamos alongar. O que, que a gente vai alongar agora? Melancia, o que, que eu alongo? O que, que eu preciso alongar? Essa porrada no microfone, mas eu nem encostei nele. Que bom que eu pude ajudar, Rafael. Eu tô quase embalando um sono com esse remédio. Durma, ventinho. Nana, nenê. Que a cuca vem pegar. Papai foi na roça, mamãe foi trabalhar. É só isso, música, não tem mais nada, né? Acho que é só isso. Eu vou mimir todos vocês agora. Tá, só vai embora. Meus quatro estão nascendo ao mesmo tempo. Meus pêsames, sangrete. Isso aí vai ser uma experiência péssima. Só isso está o melhor que Viagra, confirmado. Quando é pra receber um áudio de ASMR, teu Léo? É um... Por favor. Ok, tchau. O que tá acontecendo? Ah, eu tô coisado, é verdade. Pera, pra onde eu vou? Pra cá. Pedra. Eu não quero pedra. Eu sou um homem mudado. Rick Shimer. Tá. Foda-se. Bicho papão sai do meu telhado para meu neném dormir sossegado. Meu Deus, essa eu não conhecia, Dani. Essa eu não conhecia. Ai, tem um black book aqui, é verdade. Would you look at that? Ok, ok. Bone mode shoot. Era o mesmo que tinha na frente da porra do baú. Tá. Eu vou ter que ler esse livro. Ele me leva direto pro bônus. Ou eu vou ter que fazer coisas. Só como tem espaço na minha boca, não tem problema, só deixa crescer. Ah! Que bom. Que bom. Start the filament of green. Ah, porra, tem muita coisa. Ai, caralho! Quê? Não! Ah, o escuro machuca. A escuridão machuca. Tá? É, isso não vai só me levar pro livro, né? Eu vou ter que ficar indo entre os capítulos, esse caralho, tudo. É, tá, não, eu não quero fazer isso agora. Eu não quero fazer isso agora, não. Eu sou imune a mimir agora que eu já mimi. Você já mimiu antes de eu fazer vocês mimir? Pô, já mimiu em antecipação. O cara é bom. O cara é bom. Onde é que eu tô? Tá. Ok, isso aqui. Olha só. Pera, eu vou conseguir sair daqui. Já que o bagulho bugou e não abriu o caminho pra mim. Eu tô muito puto. Que essa merda bugou e não abriu o caminho. Sério. Eu fiquei 20 minutos andando por essa porra desse lugar. E o caminho tava bloqueado porque o jogo decidiu não abrir ele. Vai se fuder. Vai se fuder, Skyrim. Eu te odeio. Eu te odeio. Eu odeio esse jogo. Eu odeio todo mundo que trabalhou nele. Eu te odeio, Todd Howard. Só mais 6 stealths. Vai lá, Mage. Tu consegue? Você tá quase. Será que tu consegue terminar antes de eu encerrar a live? Agora que estamos encerrando a live. Será que você consegue, Mage? Já parou pra pensar que videogames não tem propósito? Além de lazer. Videogames são lazer, né? É tão... tem tanto propósito quanto qualquer outro... qualquer outra forma de cultura. Se tu for parar pra pensar, jogos, videogames têm o mesmo propósito. Do mesmo propósito que, tipo, filmes. Videogames também podem ser usados pra reabilitação. Pode
crer. Também são terapêuticos, é. Tem muitos propósitos. Eu ia ver as botas. Honor to me, yes. Yes. Aqui. Tá. E a gente guarda esse aqui que eu não vou usar. Eu não posso usar dois anéis ao mesmo tempo, né? Droga, eu peguei o anel. Mas então... Ah, aqui. Ah, isso aqui também é... Isso aqui, na verdade, seria bom pro Findle. Isso aqui seria massa pro Findle. Tá. O problema de usar essa armadura... É que, na moral, o problema de usar essa armadura é que as luvas já estão encantadas. Isso é ruim. Isso é ruim, na verdade. Eu acabei de perceber que talvez eu não possa usar essa armadura porque ela... Eu não consigo encantar as luvas pra dar mais dano. É que eu tenho que ver, esses 8 pontos de dano que eu tenho nas luvas estão fazendo uma diferença muito grande. Ah, droga. Ah, porra! O que eu peguei? Eu não sei o que eu peguei. Inferno. Eu fico com 384 de armadura. E aqui eu fico com... 503... Gente, a gente fez essa quest pra nada. A gente fez essa quest... Para literalmente nada. Na real, eu posso dar essa armadura pro... Ah, porra, peguei outra coisa. Acho que eu posso dar essa armadura inteira pro Findle. Talvez. Não sei. Não sei. Você consegue usar o perk de encantamento de colocar dois em cada. Ah, tá. Bom, mas ainda assim, eu fico com menos armadura do que a armadura que eu tô usando agora, sabe? Então... Ah, mas eu não melhorei ela no ferreiro também. Tem isso. Pode ser. Talvez. Ah... Ok. Bom. Na real, volta. Vamos deixar assim. Ok, gente. Vamos trazer o nosso Furge. Yeah. Furage. E quer saber? Vamos voltar pra... Vamos pra cá também. Aí a gente pode ver o Renatão de 4 em toda a sua glória. Negócio é uma puta terapia quando eu fiquei uns dias sem andar direito no começo do ano passado. É, gente, jogos fazem muito bem pras pessoas. Jogos são bons. Fiquei jogando mid, golf, basquete, pra recuperação de paciente neurológico. Olha só. Que massa. Terapias não convencionais perfeitas. Pokémonha! É, sim. toda vez que eu vejo tu colocando alguma limitação no jeito que tu joga, eu fico tipo... Sim! Venha! Venha para o lado nas lock da força. Jogos são uma perda de tempo. É, e tipo... Obviamente os nossos pais sempre sabem absolutamente tudo, né? Eles... Pais é o... Um bagulho que tu... Quando tu vira pai, tu adquire todo o conhecimento do universo. Inclusive pra dizer o que é melhor pro teu próprio filho, né? Ao invés de perguntar o que é melhor. De melhorar a armadura encantada. Sim, sim, sim. Eu não sei se eu tenho esse, mas eu teria que treinar o Blacksmith pra fazer isso. Tô fazendo um desafio monotype no Radical Red. Eu não consegui terminar o Radical Red normalmente. Fazer um monotype ainda ia ser...
Eu gostei desse tipo de coisa quando eu cresço, não é normal. Isso é só uma merda eles terem falado isso pra ti, sabe? Completamente desnecessário. Terminei todos os stealths. Dali, Mad! Dali! Tudo de novo com os outros personagens. O quê? Foi esse Radical Red que eu travei. Tive uma ideia pra um canal divertido. Canal onde a gente inventa pontos de... bônus de pontos. Interessante. Divino 9, me empolguei querendo capturar um Groudon no começo. Ele matou meu querido trap. Chorei e dropei. Isso é o problema de usar lendários. Fazer um aleatório, um randomizer e usar lendários. É que, tipo, não dá pra. Não tem como capturar os lendários no começo do jogo, sabe? Impossível. Aí tu vira pai e some. É pra. 50% dos brasileiros é isso mesmo. Ô, Shalom Ever, Shalom Ever, eu não sei pronunciar o teu nome, me desculpa, mas muito obrigado por seguir. Inclusive, eu acho que tu pode ter sido do ducentésimo seguidor. Exatamente, você é meu ducentésimo seguidor. Meus parabéns, você não ganha nada, mas muito obrigado. Já fiz monotype de água no Emerald, ok. Fui Platinum Randomizer, é. Pesquei um Fibas na raça. O companheiro do bairro pergunta a ele o que é melhor pra ele. Eu pergunto sempre, só que ele não me responde. Ou, na verdade, ele responde só com miau. Aí eu tenho que assumir o que é. Tô falando com uma outra galera, tô tipo, Ghost tá muito divertido. Porra. Hora de se atolar em pecado antes de ir a mimir. Eu toda noite. Fechado full time tá me ajudando bastante a achar. Que bom. Que bom, não tô pronto pra. Tudo bem. Tudo bem. Não precisa fazer. Eu só acho. Eu acho divertido. Ganho um local divertido pra vir vez ou outra. É, exatamente. Quando você quiser aparecer e se divertir com a gente, com sorte, isso acontece. Eu faço parte de segurança. É. Abre só o jogo. É, o meu 3DS tá muito ativo ultimamente também. Eu tô num. Inclusive, a bateria dele dura bem menos do que eu lembrava. Mas, né, fazer o quê? E o mais triste é que eu não posso, tipo, jogar com ele carregando aqui no estúdio. Porque aqui o estúdio é 220 e o carregador é 110, então eu tenho que deixar ele carregando na sala. Acontece sempre, Léo. Que bom, que bom. Fico muito feliz de ouvir isso. Não sei porque sempre há uma demanda pra ter canal de putaria. Eu também não sei, na real. Os pessoal gostam de uma putaria, né? Meu Deus. E qual é a demanda pra ter um canal de Jesus no servidor, né? E aí? Te faz pensar, né? Ai, gente. É isso. É sobre isso, né? Não tem nada de errado com putaria. Depende da putaria. Jesus não me deixa de pau duro. E aí tu vai pro inferno, Matt. Aí tu vai pro inferno. Só isso. Se a gente nasceu de putaria, aí, ó, isso é um bom ponto.
Você já compartilhou a palavra de Deus no Discord? É, gente. Discord cristão, foda-se. Pegar o pessoal pra criar um servidor só pra putaria. Isso, tipo... isso nunca ia acabar bem. Faz quando eu acordo no server e tem um canal nomeado Jesus. Quem joga futebol no céu? Isso é muito bom. Que eu ia falar? Ah, é. Quando eu penso tipo, em server só pra putaria, eu só penso no, tipo, nos grupos dos tiozão do Whats mandando... Mano, se mandando putaria. Jesus humilha Satanás. Oh, nai. Oh, yeah. Todos os caras deveriam se chamar Jesus. Eu vou trocar agora o nome de todos os canais de texto do servidor pra Jesus. E ninguém vai saber o que é cada um. Ótimo, acho ótimo. Vamos ver se faço depois. Ai, ai. Tá, gente, tá muito bom falar de Jesus. Mas eu tô me mijando e eu tô com muita fome também. Então eu preciso ir no banheiro e fazer a minha janta. Nessa ordem. Então a gente vai encerrar por aqui. Muda tudo pra Jesus, embaralha a posição deles, cai a hora que voa. Não, tudo igual. Tudo igual, mesmo nome. Ah. Então tá, gente, fiquem ligados pra atualização do servidor. 100% Jesus. Ah. Que ótimo grupo do trabalho parece esse, hein, Rafael? Boa noite, perdão, Jesus. É, a gente pode terminar essa live pedindo perdão pra Jesus. Vocês já pediram perdão pra Jesus hoje? Se não, aqui está a sua oportunidade. Desculpa, Jesus. Ah. Mas então vamos encerrando, gente. Muito obrigado a todo mundo que veio, todo mundo que falou comigo no chat. Quem não falou no chat também, muito obrigado. Só pela presença, por estar aí. Eu sinto cada um de vocês dentro de mim. O tempo todo. Sempre. Constantemente. Nos vemos amanhã para a live de sexta, que eu ainda não sei o que vai ser. A gente pode decidir antes da live, na verdade, no Discord. Pra gente não perder a primeira hora da live decidindo o que fazer. Então a gente pode se falar no Discord antes da live. Porque o canal só postar a imagem do Waluigi. Não, Lucas, isso é perigoso demais. Não tem. Esse canal seria muito poderoso. Ia sair de controle. Tá, mas enfim, amanhã, 7 da noite, vai ter live. E a gente decide o que vai ser antes, então. Com sorte a gente chega a uma conclusão antes. Mas por hoje é só, então, gente. Muito obrigado mais uma vez a todo mundo que veio. Desculpa, Jesus. Uma boa noite a todos. Um beijo. Até amanhã. Tchau, tchau, gente. Boa noite. Boa noite, boa noite. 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 Boa noite. Noite. Noite, boa noite, gente, boa noite. Noite, boa noite.